Entrem vocês. Na manhã,
achei mais alguém? Pessoal. Vocês têm mais alguém ou não? Vocês têm mais alguém, meninos? Estou a perguntar. Hã? Eu tenho aqui o extra, mas não o conheço. É de tipo de um bacana. Queres que eu chame? A liga diz nada, eu vou chamá-lo. E qualquer? Oliveira! Foi? Máximo mais 2 semanas estou aí, ó, palhaço. Tens casa para mim? Cala a saber. Tem casa para ti, também isto é dos anos. Está a pensar. Ó, vírus, pode só esperar 5 minutos, estou a acabar o combo. Ok, ok, o pessoal deve estar pronto também. Está 14, 13, pode ser? Ok, ok. Não. Vai lá acabar. Não é nada. Falta o veríssimo. Olha, vou aquecer. Peraí tudo. Conhece este dead match? Anda rápido, Obi. O que é que tu queres? Ah, o que é que tu... Virou-me dourada, mano. Tira-te que deram um ban da Twitch outra vez. É forte. Está a pensar. Oh, assim dessa maneira. What? Gostaste? Merda. O que foi esse? Gostaste, feio? Essa dela do caralho. O Veríssimo está onde?
vejam. Desgraça do caralho. Bir, já cheguei. Não, faltou o Veríssimo. Ouvi dizer que tiveste a dar QR ao Blue. Eu não. Nunca joguei Blue. Calhei foi o Betis. Foste-lhe quando? Foste quantos com ele? Fui contra ele só. Ai, não jogaste com ele? Já. Estás live stream? Estou. Manda o link. Vê no YouTube. Como é que é? Procura Miguel David. Foda-se, está. És broken web? É por isso, preciso dormir. O Veríssimo, está aí já? Oh. Tec. Liga-lhe. Este que tens o número dele. Liga-lhe. Tem mais ou menos quantas pessoas a ver-te? Só. O canal é novo. Ele compra os viores, de quem estás a falar? Ele compra os viores, pá. Filha e que puta. Achas que ele levou banda de tweets? O tal do tweets viu que o gajo estava a comprar, pá. Que és muito engraçado, tu. Tu és treinador de quê? Não sou treinador, mano. Vocês fazem uma confusão de caralho. Ele é psicológico. Ele então é psicológico. És o quê? Manager diferente. O que é isso? Manager que trata das burocracias das equipas. E qual é as equipas que tu gostas? Agora estou no ZGN. Bora, então. Peço desculpa. Toma. Sou agenda. Bora. Branco, estás aí? Estou. Bora. Já te subscrevi, velho. Eu sei, eu vi. Aí, velho. Eu sei que é de lá chegar. Por acaso és velho, por isso. Essa. Há problema. Já estás a ficar assim careca, pô. E com umas entradas aí no cabelo vem. Tu bem gostas, bem. Tu gostas, está calado. Vamos para o YouTube ver a stream. Bora, Veríssimo. Soltas tu. Convida ele agora. E daí, Oliveira? Ei, caralho! Boas, Félix, como é que é? Ai, ai, ai. Branco Manex! O branco está muito calado, a Maria está na cama, estão-me a ver. Não, está aqui a mau lado. Não se passa nada. Deixa pensar que é o centro das atenções, ó, caralho. Ui. Olha, o cara é por aí também. Let's roll.
D2! Ah, claro! Ah, D2! Mas será que não tiras isto? D2 na linha, só podia calhar D2. Vou javardar, foda. Vou jogar de short. D2 na linha. É grande e grosso. Então, por mim que é teu, mano. Caralho, pá. Estava-se a ver, qualquer coisa assim, estava-se. E o Oliver a matar os bots, que é a única coisa que ele mata. Puto, aqui está alguma coisa. Que coisa que tu matas é bots também. Olha, olha, só te mata. Mas eu sou feliz assim. Já perdi isso. Já tinha balas, chegaste todas. Boas, André. Che, levou bala. Pode ser bom quando escombro, espera aí. Sei lá. Não faço a puta nenhuma ideia. É, até bom. Pode ser. Battle. Minha trabalha. Battlegrounds. Tens jogado isso? Se perderes este. Pô, está viciadão, está viciadão. Então, e assim é que é, o jogo é bacana, pá. O jogo é lindo, mano. O jogo está lindo. Se quiser, podemos jogar. Aí, assim podemos ir ao ouvires. Na boa, o branco é que não tem, coitado. Olha, fica a ver. Ah, compra. Coitado. Ah, coitado, chaval, só tem uma casa para pagar e uma namorada para sustentar. Fudeu! Eu vou para o longo. Como é que é, Pedro? Como é que é, PDR? Quando chega a essa parte é complicado. Não quero chegar a esta parte. É fudido. É mulher chega à noite, vem para a cama, senão bate. Essa, amigo. Dorme no sofá. Veja se livrou logo. Foda-se. Fala! Fala, Cardoso! Ah, tá já para vir! Vai para fora, cadela! Foi assim. Assim mesmo, vírus. Esta persegue... a história de amor do vírus. Persegue assim. O sonho, vírus, persegue o sonho. Não dá a ver, velho. Ou aceita como eu sou, não vale a pena. José Pesão. Vai lá. Só tem que só partir de José Pesão. Olha, posições! Quem está aí a fazer eco? Vou longo. Mais longo eu vou contigo. O resto vai, um vai bem, o outro vai bem. É uma coisa normal do Veríssimo. Branco, não me fodas. Como é que está isto? Oh, T-Rex. Como é que está o longo? Eu vou eu e branco longo. Branco longo, MVC. Se Oliveira vai para o B? Deixa lá. Eu vou mais. Agora que eu vou para o B, vai. E aí é um microfone assim para fazer eco, mano. É do óleo. É do óleo, que puta. Boa. Não dava, velho. Tex 9 e caralho. 3 long e um short. Estão 2 long. 2 long recuaram, mas estão, continuam lá. Não, Tex não dá. Olhavas para as escadas. Se fosse a ti, olhava para as escadas. Olha para as escadas, seu Tex. Eles estão a olhar long. Long long. Desconto-te o long. Eles estão a olhar de long lá embaixo. Podes avançar a escada se quiseres. Está um meio, um meio. Ui! Levaste o verdadeiro. Está lá um longo ainda. Um meio. Vai short. Já foste. Oi! Já vi tudo. Está a perceber. Aqui é o homem do Tech 9. Dei 30 ao gajo. Ali não! Tá, tirei 30, não sei se alguém tirou alguma coisa, uma skit. Ah, foda-se, é só bruxo, mano, tem uns timings para ter estas nades. Tá já bem. Como é que continua? Não tirei nada, tá. Olha o timing do bicho.
O gajo é para mandar para os vatos e manda crer. Já vi tudo. Não, 800 horas. É nóis. É nóis. Aí, mas cada puta foda-se. Quanto é que custa a carambina? Pelo padrão que ela tem, 700 euros. Olha que rouba naval. Ele é espanhol, caralho. Certo. Acho plumbo. Está tudo aí, está de meio. Pôs smoke e tudo. Pôs smoke e tudo, mano. Olha lá. Este é um, está aí um com os vírus. Está lá. Ninguém B, ninguém B. Puxou? Puxou? Dois. Bot, claro. Mais outro. Mandei-lhe um queque destes. Estão dois longos, tem dois longos, pessoal. Um queque destes. Filha da puta, um azul. Está aí outro ou não? Foda-se, está aí outro. Tá, ah, nem. Tirei 32. Senta. É que eles me foram dar. P90s e o caralho. Olá. É que eles me foram dar. Tenho molo branco. Tá bem. Guarda já. Mandei um queque enorme, mano. Vou ver, era o bot. Oh, Azul, tu tens algum problema na tua mão? É que estás sempre a puxar para a faca. Eu acho que tens algum problema na mão. Cuidado de resto. Calma, pô. O que dizes, cara? Só avisar. Fica aí, bicho. É. Vou passar short, é? Deixa eu ver, mãe. É meio ou quê? Era barulho. Barulho. Estão aí no turno abaixo, escadas. Entrei no meio! Caralho. Ninguém está a ver short? Não consegui até ouvir nada, desculpa. Não viu nenhum short. Que shotgun é este? Tão longo! Entendi. Longo? Ah, isso é que é feio. Toda maricada. Peraí. O que é que achas disto, Fris? Acho que vai correr mal. Ui, te ouvi! Aí, ó, é o Afonso! Afonso, olha o Ekman! És tu. Ai, Bruce, do caralho! Estão-me a ver o meio ou não? Eu estou a ver short, mano. Afonso, olha aí, mano. Afonso, tens o coisa. Tens o micro todo fedido, mano. Mas vai dar, mano. Mas eu não sei que é metido. Não, para mim é que estamos a ouvir. Não deves ter eco nesta merda, quase certeza. Estou a ouvir a minha voz ainda por cima. Eu tenho que ter relatório. Então como é que estamos a ouvir, mano? Quem é o Afonso? És tu? Eu estou a ver, mano, Ted. Joguei. Olha, vê se estás a ouvir. Estou a ouvir a ti agora. Mas não fui eu, juro-te. Que tenho tecla para falar. Flash. Passar short, Afonso. Até para aí, estou a ver. Agora foi o Oliveira que eu ouvi. Oliveira? Foi. Olha, já passou short, mano. Então, mano. Ai, Jesus. Então, short. Matei um. Que está a cheitar, mas o seguinte, vem-me buscar em baixo, mano. Que mais? Mais. Eu estou a olhar para o TS, por isso estou contra os chões. Ai, o caralho. Opa, está... Soro. Vai, mete isso. Estou a olhar para o TS. Quem é que cai à porrada? Não é porrada, eu que estou em obras, ó palhaço. Não és tu! Estás-te aí? Box. Calma, tens difícil. Não, ganha a ronda.
Ele não disse que não ia ganhar a ronda. Metes o nome como vires, não consigo dar o nome do canal ao André. A web está partida. A web está marada ao pau. Ó, Viveira, dá bom, André, pá. Não seja ganancioso. É que vocês não se esqueçam, vocês não se esqueçam que eu tenho armações das obras. Cara, que tá foda. AWP lá no norte, AWP ou Scout, não tenho certeza. Vê se é AWP. Você está short, é sim. Pode vazar, vídeos. Estou no short com ele. Vem meio que eu estou contra o short. Estou a bistep short. Calma. Estão-me a ouvir a mim mesmo? Agora foi o Oliveira. Estão short? Morreu short? É o micro do Veríssimo, caralho. Já quando estou a jogar com ele, ele faz isso. Oh, pô. Meu! Está calado, puto. Está na parada. Ah, está lá o outro, meu. Calem-se os dois, caralho. Putas de merda, meu. Parecem de mulher, marido e mulher, short, caralho. Short. Morri, abraço. E tu dá abaixo, mano. Oh, isto é um jogo de merda, mano. Está no, está no lá. Não se pica aqui, Sotex. Não se pica assim. Dá, deve não se pica assim. Perdeste a ronda. Deixa lá ouvir uma coisa. Vocês estão a fazer boada agora. Ya, um microfone aqui. É que faz uma estoronteira do caralho, meu. Eu não consigo ouvir nada no jogo. Vai lá com o vírus, pá, pá, coisa, pá, vá. Ai, foda-se, deve ser mais surdo, caralho. Estás a falar para mim? Fala direito. Não, olha, não, quem está aqui? Ah, puxa, puxa, tá. Vai. Quem está aqui? Mais dois. Longo está ali, o Longo está clear, é B. Ah, está aqui um da W, caralho. Estava difícil de caixa, cabrão. Ah, vai-te a foda. Foi para o B, foi para o B. Larga a faca! Está tudo root B, malta. Estou a ver, tu não abaixo. Ele está em cima, ele está em cima. Não dispares. Falta o cocó. Um bom avançar. Mas diga lá na plato do. Não, viraste direito, direito. Se ver, está louco. Olha, o tiro está clear. Está lower. Ah, oh, está lower, filha da puta. Vais com isso, branco. Não. Quer jogar com isto? Acho que até que eu tirei o Manu. Toma. 99, mano. Tenho dois flashes. Não precisas de flash. Eu molo e meto a mira. Quem estava a dizer para eu tirar a faca da mão? Era eu! O Dix? Pois, tu deves ter um problema qualquer na tua mão. Deixa para fazer switch para a faca sempre. Vai à tua frente e fazer switch. Troca para a faca. Mete a mira. Eu não sei se eles são estúpidos ou se eles são parvos. Eu não sabia tipo porque eu estou a puxar o ataque outro. Foda-se, não ouviste já a W? Puta que pariu. Top mid, quando eu passo para as portas dispara. Tá certo. Qual é que chita mal para caralho? Posso ir embora, branco? É o Manu, de certeza, que me fez isto agora. Se achar uma short, vou picar meio. Está lá picado, top mid, vai. Ah, oh, foda-se então. Ah, o Leon. Thank you.
Ai. Eu sei, Dream, eu sei, já ligo, peraí, já tenta ligar. Já vi, deixa-os vir. Deixa-os vir, cara. Não faixam, meu. Tá aí, dá aí close, vai meter uma merda qualquer. Ih, tens muita close, isto é arruado. Ah, tá bem. Tá bem. Fala-me shoulder pick. Tá lá outro, tá lá outro, close. Dois close. Estão boss o tex eles. Desgraça a puta. Aí o Afonso, olha aí o micro, mano, foda-se. Era o Afonso, eu vi que era ele, mano. Vias, queres que eu me meta mute? Vai com a TBS. Não, precisamos comunicar, mas tens que ver o que é que se passa com o teu micro, mano. Reduz o eco, meu. Vais a opções do TS, tens lá uma opção, reduzir eco. Ou eliminar eco. Aonde? Vires, podes-me ajudar? Peraí. Não metas sensibilidade nisso, não. Faz rank, Moraes. Mete a sensibilidade no cu e mata o burro. Não metas sensibilidade nisso, ok? Não vires isso, não é preciso. Foda-se, morreste take 9. Estavas à espera burro. De puxar, ok? O ratinho encostou aí no nariz, ok? Ai ai. Está com piadas, eu, porra. Tá, sou suprimido deste peito. Está com piadas, meio boa na mata. Bateu só a garganta. Vou pedir. Eu deixo-te para o fim. Faz também. Sim. Correram? Vai para o pico. Pera. A ver se eu vejo com a capa, peraí. Tem mola, não consigo apanhar a arma, peraí. Pera. Se tivesse lá, não tinha spawn, eu saía do jogo. Tenho cá a capa, tenho a capa. Ó vírus, quando morres, ajuda-me depois. Tá bem, peraí. Short. Cuidado short. Queres ajuda, Branco? Short. Ele smokeou. Sou supremo, mano. Vem-me buscar o adobo. Não piques, caralho! Dali não sai, pô. Tá mola. O gajo sabia que eu tava com o spawn. Eu em baixo, pá. Dois no meio. Maybe. Tentar aqui, mano. Senão eles não podiam saber que eu tava aqui, mano. Não tá ninguém aqui. Tá no meio. Chitaria. Andar. Tá lá o... Tô a ver. Olha, eu tava ali e o gajo veio para trás para ver onde é que eu tava, mano. Tô a ver o meio do lado de esquerda. Vejo o window, estou a ver o window, podem passar. Tá no window? Estou todo branco, cara. Ei, timing! Janela abaixo, no canto direito, embaixo. Deixa entrar, veríssimo. Mais ainda, está na plana. PS, atrás de ti. Ai Jesus, que esgaçadela, meu Deus. Estava aqui um se matar os dois. Nas opções, mete lá pause para ele. Opções? Peraí, tem pause, pede pause. Qual pause? Para ele arranjar isto, nós não estamos no jogo todo assim, mano. Mete lá, Oliveira. Pronto, então faz assim: vais às opções, ferramentas, opções, no capturar, tem embaixo da barra, tens cancelamento do eco. Tens iniciar teste, redução do eco e do lado direito, cancelamento do eco, não tens? Yeah. Então mete isso visto e carrega a aplicar. E agora está melhor? Agora já vive isso. Agora ninguém te ouve, mano. Só já vive? Falar. Sim, sim. Oh, viste? Eu ouvi! Oi! Não. Eu ouvi! Oh, olha. Eu ouvi! Não. O quê? Então, quando ele carrega agora. Estão a ouvir? Estamos. Ok. Estou, estás bom? Jabardice. Para meio, puto. Para morrer? Não. Não, que ideia. Uns dois lower ou... Isso. Já vi tudo. Tem boost na escada, vocês. Não vou nada lower, não. Bora, pá. Não vou lower. Oh, que cagalhão. Isto não vou, muito bem. E vou. Isto se
freeze-time 13 segundos. Veja só como é que vai ser o BB. Que fones é que tu tens, ou veríssimo? Upper Chinese. O meu também é Upper X. Sou Supreme. Vou meter só a granada longa. Podes passar, feliz. Oi, entraram? Já levou bala? Um já levou bala. Está clear, né? Logo. Ah, não podes morrer, mano, assim. Deixa eu vir agora. Eita, se arremessa. Smocaram? Aqui de mal smocar. O Oliveira está nas costas dele. Vai. Desculpa lá, Alvis. As beitaças das costas. Era antes. Desculpa, na boa. Quantas quilos com o Oliveira ganhou? Estava a foder o Kev, caralho. O Kev está caro, não me fodas o Kev. Estás a pensar que onde é que ia dar o rabo? Ok. Caralho. Se fores como a vir. Já estás a bardar para o meu lado. Ninguém. Eu vou short, não deixo longo, eu vou short. Puxa short. É para o B isto, é para o B. Estou a puxar short. Não vem ninguém tu não? Então. Bora, assim, estou contigo. Ah, bora. Oh! Tu todo, né? Vais a correr. Eu vou fazer a minha jogada. Pronto. Tá. Bora, que faz? Vem, claro. Não. Uma drop. Tá tudo lá no túnel, pá. Tá tudo. À direita. Fica à espera, não vais esperar. Ai, Direita. Vires. Direita! Se é direita ao paneiro do caralho. Bem, vis morrer porque me fizeste. Vieste a correr no túnel. Ai, pô caralho! Perfeito, já te subscrevi, posso retribuir? Mano, se eu te retribuísse cada sub que me desse. Cada gajo que me desse sub, estava pobre, mano. Mas obrigado pelo sub, hein? Obrigado. É o que ele quer. Sim, é o que eu mais quero. Ah, a estar a pensar que eu sou igual aos youtubers, que era subs. Eu não gosto muito da minha voz, cara. E flash bem. Meu Deus, eu não consigo ouvir um caralho, então lá. Tá lá. Agora estamos caladinhos. Mas antes disso, foda-se. Tá dá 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 dá. Um gajo no T-spawn à minha espera, agora penso. Normal. Oh, vai lá fazer alguma coisa. Tu tens de dizer que estava a fazer alguma cena. Também estás a dizer que está a apetecer. Vai lá fazer alguma cena. Estava a fazer alguma coisa, não sei o quê. E mola ao top mid. Algum short? Não. Não. Viu, meio? Opa, tá aqui um pá, não tem spawn. Quem te manda? Da esquerda, azul, esquerda. Aí eu ia dizer. Ei, o pessoal agora já está tão puxado. Tira um smoke, meio. Baixa, meio. Horror. Já tá no long, tu, capsudo. Não, já tá no short, já no short. Deixa tá no long, vai lá para o pit. Vai para o pit! Eles estão meio, tá caralho! Tá short! Vai, vis! Vai, pá! Ganda carambite, caraça! Fica lá, palhaço! Toma lá isto. Não queres. Joga tu com isso. Aí é dar zero. O Dark Zero é meu amigo, acho que. Tem ninguém. Oh! Não mandei nada. What the fuck? Está tudo à minha espera, 3 gajos. Olha que cara, a puxares de nenhum animal.
Aonde é que estava? Meio, meio, estou meio, ao pé da caixa. Estavam, não estavam. Para os choros. Ainda não, foda-se. O pé do, da palmeira. Queres flash branco? Olha, está aqui da W. No top mid da W. As não fizeram uma vez meio B. Pronto, eu vou para o meio B já que não vai. Eu vou. Estou a ver meio B. Quem é que me deu o smoke short? Foi, olha, foi Pai Natal. Olha o radar. Olha o que é que eles fizeram. Olha isso. Olha aí. Está a ver? O cara bebe, puto. É? Diz obrigado. Short. Está short ou saltou agora? Agora que é do caralho. Era esse. Vai. Short está clear. Cuidado long, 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 long. Islam? Oh, acho que ouvi, mano. Ora, aí está a call do bicho. O call do menino! A call do menino! A seguir o Just vem que eu vou-me embora. O quê? Just Manescas? É, vai vazar. É. A capa first class, se vale alguma coisa. Ih, qual é essa? Dei, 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 drop. Já não liga skins, mano. Nem parece estúpido. Dei, drop. Olha, boa. Toma lá a capa. Estou, mas eu compro uma arma. Logo vejo este do drop, cabrão. Ah! Ai, peraí. Era isso. Power. Tava um B, ó. Oh, gajo. Daí eu libero. Easy. Não sei, mas, é sim, António. Eu sei que estás a abordar, mas eu não faço a mínima ideia, mano. Eu já não ligo a skins. Fala outro. Fala outro. Bem, bem. 350, filha. Putz. Deixa lá ver qual é a capa, peraí. Tá cúpula. Cúpula baixo. Não vais fazer isso. Para aí, olha na copa acima. Deixa-me lá ver a first class que o rapaz está-me a perguntar. Ouviste no tunnel, puto? Por isso. Ah, esta é. Não longo. Está a chapar aqui. É muito cara, vale 21€ o máximo. Bora, estão os dois na W, eu acredito. 9 chaves. Para agora, dispara agora, puto. Ainda passou. Ganda Brice. Waza! Confia. Pilão? Normal. A normal? Não conheço a normal. É mel! Eu vou short porque já vi que esta merda é tudo bois, tudo à frente. Tipo manada. Pit, pit, pit. E já dei quando ainda. Vai. Só com nades, mano. Lá atrás. Foda-se, impressionante. Tira-lhe 10. Está a puxar short. Está a puxar short. Tem só short. Tira sem querer. Short. Short ou longo? Ele puxou meio, atenção. É short. Normal. Colos no meio. Ai, puto gajo, vão. Mó puto gajo de CT. Ai, Jesus. Tem cara de talibã, caralho, eu fiz a barba. Tens, puto. Passou um. Ah, fez? Às vezes a beleza não conta muito. Normal. Olha, anda para o lado de mandamento, tu não vais. Ai, o que era? Ué, já é nosso. Atenção ao longo. Atenção aí a guza. Tá bem, atrás bem.
Está na rampa, cara. Costas, Veríssimo. Costas, Oliveira. Costas? Foda-se, não estou a ouvir nada, puto. Tá, tá. Ah, olha, falhudo. Estão um beat, man. What the fuck? Aí, ó. Xixi, xixi! Cuidado, eu não estou mais que gastar com aquela arma bem OP, puto. Avançar o outro. Stay close já. Passaram os dois? Mano, acho que não tem tempo até. Só se tiverem difícil. Não tem nada. Não tem tempo. Foge, querido. Para os dois burros. Fugias a tempo, quase. Como é que vocês morrem todos aí para o longo, por amor de Deus? Ainda azar. Ah, eu morri para o gajo da BS, porque alguém estava comigo e saltou para o CT antes de ganhar o site. Não sei quem naves, foi, nem vou falar quem. Era quem eu. Foi? Quem foi, sabe? Desculpa lá. É boa, é só para... Estás sempre a aprender. Não, acho que nós éramos três. E há, se vai aprender isso igual. Não, mas olha lá, quem é que interessa ser três? Para que agora o gajo passa a ser esse, bem, esse bem. Alô, não sei quem é o Alô, mas está a fazer um eco do caralho, foda-se. Eu Alô é o Veríssimo, caralho. Eu já te vos disse. Já me estás a pôr calúnias. Eu agora vi, mano. O Smoke está aqui, Não preciso, não preciso, pode sim. Tá. Puxaram costas, tá. Puxaram costas. Sou estou! Bandeia! Que é outra? Vem cá, cabrão. Caralho. Ai ai. Já vai tudo para o bando. Estão-me a ver. Eles assim estão-se a cagar para o marca. Como é que o HB10 vale mais que... Pois? Valeu. Olá. Só o Tex, toma lá isto. Real. Já ligo, Kenny. Já vou ver o que é que se passa com a web. Puxa lá, mas isso não vê se não levas com anel. Oh, caralho, tá quente aqui! Tá close aqui, um homem. Estão dois longos, pelo menos. Short a menos 50 gota. Caralho, tá no B. Tá close, vires. Ou tava. Não vejo. Site. Tá site. Ah, já me deu bala, filho da puta. Bora ver isso. Tá aí, costas, tá aí. Esquerda. Dropa para o meio. Ai. Outro, caralho. Estavam lá mais dois. Dropa aí, digo. Vamos mandar aqui outras? Vou mandar uma scoutada nos gajos. Pops, como é que é, Mel? Miau. Dói. Mano, que pibuzinho foi um OBS. M4 não. Estou a 13. Toma a bomba. Estou a 13, mano. Bomba está derrubada, não pode não. Está lá um puxar. Ui, que bala. Lembrar, calma que eu estou a 5. Toma arma que eu estou 13, mano. Quem é que está a 100? Onde, Guzzo? Ui, está puxado. Pois estava nos barris, mano. É, era essa call, mas era mais chique. É, estás a cheatar, ó branco, foda-se. Cheataria! Está no carro, saiu. Só mais um, vai picar. Passou, mano, não podia fazer mais nada. Nada, Martim. Flamitos. 34, gajo de short, tá aí. Tortei no cocó, passar para o B. Mas só setas aí, merda, foda-se. Passa a mãe, vês, bora, confia. Ganda maluco! Vamos logo, mas é. Vai dar merda, eles estão metendo aí de mola, não vais longo. Mano, é fácil usar, é. Acho que é. Tomei a bomba aí para cima. Pede. Tá lá outro, um, tá lá outro. Não vê-se. Já mandou mola, manda mola. Traz-se.
Matei, matei, falta do... Traz best, traz best. Foi, já foi. Estão, estou. Desculpa, chuva. E tipa! Estava short. Short. Olha. Easy peasy lemon squeezy. CDD. China, China! Já me estás em conta. Já me estás em conta. Olha, global! Easy! Easy global! Easy global! Estamos sempre a subir o vírus, sabe? É, sempre a subir o vírus, claro! É claro! Sempre! Se chegasses mais e que falasses menos, oh caralho, é como o outro 15-11 e está a subir o vírus. Ou se faz lá o KPD e vê quanto é que dá. Easy global! O GMM foi 4 de junho. E antes de 4 de junho foi 16 de março, agora pensa. Easy global! Bem, quem é? Então o que é que sigo? Eu, puto, estás aí? Disse, chamo o Just. O Just. Está bem que sigo. Não vais mais? Faltamos um. Está lá o. Não já chamou o Just? Just, yeah, yeah, já disse. Já sei que é o padrão. É o padrão. É o padrão. User disconnected from your channel. Estou a ver o que é que se passa com ele. Espera aí, para ver o que é que se passa com ele, para ver se consigo ler. Alfonso, tudo o que ouvires falar não dá muito. O gajo só diz merda. Dá muito. Agora, esse aqui, o alô, o gajo fala bem. Cuidado com o gajo da GNR. Já vou ver, pessoal. Como veio, Just? Estavas a tentar puxar o gajo, era? User was moved to your channel. Olá, Just. Olá, Nina. Olá. Então, estás bom? Just, tens aquele jogo para o Battleground? Tem. Ih, assim já sabes, bom. Ui, lá vamos todos ao tiroteio já. Assim vamos tiroteio, bom. Vamos matar. Assim, vamos matar tudo. Querem que eu arranje um ou tem? Quem é este? Tem ou eu quero que eu arranje? Podes arranjar, mas não sei quem é este gajo que eu troquei de paraquedas a esta altura. Sulha da rádio. Ai, chupa lá, cona. Vambora. Chupa, ó filha. Arranjei, já arranjei. Então vai, vou expulsar este paneleiro aqui que eu trouxe aqui da paraquedas, ó caralho. Não me aqui aterrar paraquedas nesta merda, mas que é isto? Paraquedas City. Onde é que ele está? Com quem convidar? Olha o Chico! Como é que é? Queres este? O Chico joga bem, carrega! Não era este, pá! Já chamaste? Queres chamar este? Ei! Queres já chamaste? Tinha falado com o homem, então é. Vai, ele que venha! Eu digo ao Chico para não vir! Ah, convidaste à tua! Estás a vacilar, tu! Já, estás a vacilar um bocado! Mas já tinha falado com ele, já tinha dado TS. É para este caso, quem que é o Chico? É para ir embora? É, o Chico tem de ir embora. Ai, pá. Tá, Chico já vai, Chico já vai. Não, o Chico. Tá aqui com o Chico, pá. Baixa. Baixa, baixa. E o kit chegou agora? O Danger também. Também está cheio, o Danger. Ia com o caralho, está tudo. Está tudo a crejear. Claro, então. Já há muito tempo não vinha o MM, é normal, agora a malta querer voltar. Ah, embora não teves a global, lá, vamos todos para global, vá. Easy peasy, lemon squeezy. Opa. Olha, o Pedrão. Deixa eu para mim jogo. Acabamos então, mas é o Danger? É o Danger! O Pedrão. Acabamos de seguir o vírus para o global. Mas isto nunca é carregado, puto. Dá start nisto. Estes gajos são tão aldrabões, mano. Por isso, estás adoro mentir. Vistas-me carregar, mano. És o único global aqui. Ah, foda-se. Já te carreguei um jogo? Já te carreguei? Já te carreguei agora? Eu não tenho que mostrar o que jogo. Desculpa, ah, pois. Olha quem! Tu andas a jogar, deves jogar como o caralho ultimamente. Se tu matares menos que eu, olha, global. Olha o global. Olha, o Veríssimo também dizia aqui. Também dizia isso. Ficou a 15-11. Então, tu fizeste-me um KPD. Senta! Senta! Fazer 4-1. Então, com o Oliveira abaixo que eles todas estás para 2. Olha, fazer 4-0. Rapaz, também não consegue matar 8, tudo, né? Opa, o Just disse ter ido ao pé de mim, a única coisa que ele acerta é as paredes. É pintar paredes, ou caralho. Ó Vires, se fazeres 4-0 ou fazeres 8-4, quem é que joga melhor? É merda mesmo. Ah, pronto, então. Mas um para um arrebenta todo.
Toma. Ai, olha. Ai, agora, isso é tiro, isso é espera tiro. Aí. Agora fica à vontade, já espera. Tens servidor? Não, temos saído. Não, por acaso não tenho servidor. Por acaso. Ah, não, mas tens uma arena? Se arranjas uma arena? Isto assim não dá. Quando é que saí, pô? Falta de respeito. Não, a seguir é isto. Um pão. A seguir isto, um pão. Olha quem fica à espera. Nunca pode. Isto fica à espera. Mano, isso fica stream key no OBS. Stream key é... tens. Espera aí. Hoje para ti ele adormece. Tem que ser. A stream... Espera aí. A stream key é... Eu o Veríssimo também é fácil. Foda-se, vocês não se calam, caralho. Pai, eu quero ver é com o... Tu não te esqueces. O Veríssimo é o camper. Tu não te esqueces. Espera aí, já te explico, Martim. Perdeste comigo um pão. Não, não, mas eu só sei que eu ganhei vocês num pão. Escala. Mas não foi um BO3. Mas espera aí. Um BO3, acho eu. O Oliveira perdeu um BO3. Mas tu... Espera aí que agora o pessoal está a lavar a roupa. Tu tens de mexer mais, pô. Ai, isto agora há formas de jogar ao pão, é? Ah, pô. Nunca. Isto é ganhar ou perder. É bala na boca ou leva bala na boca? Ouvires, nunca vi um gajo tão camper. Tu não viste um gajo tão camper? O Veríssimo dá na atrás da caixinha, pô. Tipo, há um percorrer o mapa todo. Ou fica num canto lá, à espera. Meus amigos, eu para mim ganhar ou é ganha só perde. Ou levas ou das bala na boca ou levas bala na boca? É mesmo daqueles canitos. Não, o Oliveira a puxar a dele, está o homem lá ao fundo. Eu na pistola, todos com na pistola foi uma violação que eu fiz ao Oli naquele dia. Eu gostei foi daquele 2x2, tu e o Felipe e o Oli. Isso é que eu gostei. Ah, isso estava já com sem braços. Desculpa, velho. Um Valve. Já sozinho não dá. Então é, deixa-me só explicar aqui uma cena ao chaval. O Stream Key é o canal para o OBS fazer ligação ao teu canal, percebes? É o código do teu canal. Calado. Ih, bala na boca. É sempre. Então, olha, o que se passa aqui? 16 FPS. O que é que vai acontecer, vídeos? Estou? 16 FPS, estás bom então? Então, mas o Benfica ia contratar um grande jogador? Não, mas nós agora contratamos é bruxo, mano. Claro. Contrataram um bem, gajo bem precisam, novinho. Para ver se limpam aí o Penta. Que foi o outro mapa. É. O outro é mapa. Da Coca, é da Coca. Há sempre desculpas. Isto já vi. Campeonatos ganhos. Não, na boa, Martim. É só bruxedo, pá. Bem, está a ser melo aqui. Bem, eu matei 15 gajos, chego daí, está lá. Ah, que isso? Tá, peraí, eu não sei o que se passa com o web, mano. Já liga a web. Pedrão, pediste-me um pão, mano. Isto nunca vai ficar assim. Olha lá, por falar nisso. Então quando é que estás de férias, Veríssimo? Já estou, rapaz. Podemos fazer já um pão hoje. Não, estou-te a perguntar. Quando é que vais trabalhar? Agora. 17. Então, olha, queres ir connosco ao Algarve? Aonde? Ao Algarve. Fazer. Vamos aos Correias mais uma vez. Quanto tempo é que vais? Pá, um fim de semanazinho. Olha, eu vou lá também. Vais lá ou o Oli também? Eu vou, o Oli já lá está? Vou trabalhar. Um fim de semana trabalhas a fim de semana. Só de mim, não, sim. Não, Oli, ninguém quer não trabalhar. Eu já não tinha dito para tu vires comigo e com a Daniela. Yeah. Eu vou dia 21 ou 24. Julho. Ah, não, já estou a trabalhar, ó, Pandler. Então, o Veríssimo já estamos a trabalhar, ele entra 17. É, 17, já. Não tenho a culpa que sejas um antissocial de merda. Ah, ó, Jim, senta aí que já está a fazer causar muito dano. Che! Ah, acertei furado! Filha da puta! Mas olha, e aí, em princípio, com um gajo da minha turma também, depois pode vir mesmo. Ai, que caralho, estou irritante. É, puta. Oh, furado! Esse aí. Mas para mim tem que ser um domingo. Está bem? Não se coube. Não pode ser. Ui! Sábado também. Pá, é arriscado porque ela vai estar a. Uma posição só e eu tenho. Não sei porque é que a web não está a dar, ainda não sei. Isso não sei. Tem que ver com ela. Mas tu vens quando? 21, 24, né? Já. Yeah. Era ir a 21, se era tipo. Tantos! É de sexta a segunda, já. Depois logo vês. Ten, passito na tua peidazinha que é o Melzito. Bora, filha puta. Isto está a ser bullying já no servidor. Só bullying. Que é, caralho? É pá, que é isso? Quantos combos com isso? É agressivo. É agressivo agora, não foi? Veríssimo, amanhã à noite. Pode ser bug, mas está top. Obrigado, Martim. Sem
sem querer dar grandes expectativas, talvez sim. Talvez. Então, eu aceito. Eu é, é verdade. Vocês ainda não viram o que é que fizeram ao Yuga no matchmaking, pois não? O Yuga estava a apontar. Yeah, estás a ver aquela cena do surprise motherfucker? Fizeram ao Yuga, mano. Ele estava a apontar de mira, o bacana aparece à frente dele, deu-lhe com o taser. Na mira. E... yeah, foi mesmo. Isto, isto é. É para ir para lá. Bora, claro. É para ir para lá. Bom. Amigos, está bom, vai para lá. Tá, bom, vai para lá. Tá, tchau. Tá, beijinhos. Tá. Traz do site ou quê? Está um fork e um atrás do site. Se, não me, se, entrar, se me deixar entrar sozinho, estou fodido. As pistolas não estão fazendo nada. Bateu um meio, já estou a dar um. O que é isto, mano? Está tudo fodido, mano. Estou a chegar, estou a chegar. Viram? Estou a ver carro já. Estou a ver, estou a ver. Oh! Highway? Temos a bomba. Está onde? Está na white. Estou a cair, estou a cair. Ah, Pedro, não rouba aí. Mas se vês alguma rede social, diz para ver no filme. Que faz Facebook. 91, meu caro. Isso. Mas tem que faz Facebook, eu tenho vai, comandos. Vai tirando, vai tirando. Acho que é Facebook o comando, what the fuck. Caramba. Ah não, o comando não está lá, já. Está em automático. Dá-me aqui o uso amarelo. Bom, André. Era isso. Espera aí. Então, chame Miguel. Olha para saber, olha para saber. Então! Mas puxa-me costas, ninguém me vê meio, what the fuck? Mas estou tudo bem. Não, nada. Sim. Estão bem vocês? Bota lá a cross. Nós estamos... Olha, é à direita. Olha, tinhas mais um B atrás. Okay. Botes de merda, mano. Está a passar aqui. É uma javardice do caralho. Atrás. Mas, este é um feio. Sim, eu conheço cabelinho à foda-se, tens na tua fotografia, Oliveira. És bonito como o caralho também. Conheço cabelinho à foda-se. Atenção com um para um não foi esquecida. Como é que nos chamas no Face? Mano, é mesmo o nome que tem no YouTube, mano, Miguel David. Só que o meu Face não, pessoal não vais adicionar. Podes ter a minha página se quiseres. É, Face pessoal. É muito não aciono, mano. Face pessoal é para ter merdas. Xiu. Está aqui ao pé de pé. Está aqui ao pé. Já o ouvi, está bom site. Xixi. Headshot! Ai, já está! Está um Evan. É o último. Oh, já sabes o que é que um gajo fez aqui no ar? Encostação de bosta. Eu vi. Que imagem! Peraí, mano. Quer saber outro? Abriu a porta e fechou, eu meto a nade e o gajo chega preso entre a porta e a nade. Eu vou com a nade na tua. Não, já liga a web, pessoal. Vou ver o que é que se passa, peraí. Olha, dá lá aí, Bud. Ei, que barulho do caralho! Todas. Deixa a bomba. Outro está assim, mano. Está close. Puxar main, atenção. Olha a música. Tem smoke para puxar main. Já estou aí, wave. Está um carro. Está um rechar carro, olha a música. Posso bem. Zé. Compraram ou não compraram? Che, compraram ou não comprei? Está mal. Está. Está um close a main. Mata o gajo. Isso. Estão costas. Está aqui, me deixa. Está aí a página, mano. Aqui estão costas, é? Yeah, acho. Estou a ver costas. Cuidado, porta. Ai, esta porta está fodida. Dei-lhe, menos 68. CT. Tens dois. Racha. Ah, coisa à frente. Já me fodeste, né? Não sei do outro. Estão os dois. Che, está a levar bala! Morreu! O outro veio da esquerda, total. É como tu gostas, um pela esquerda, um pela direita, para te encher esse cu. Mas ele mete já. Ele já está, né? Está difícil. Está difícil. Ele ligava cheio, vou dizer assim. Eu estava a ver a esquerda na. Aí, ó Dark! Não, calma lá a passarinha. Calma lá a puta da passarinha.
Não vais aqui falar no chat assim, mano. Eu não sou os outros youtubers, deixam fazer o que quiserem no, mas tu és no chat. YouTuber, mano, tá, o Twitch está banido, a Twitch. Estás muito à frente, mano. Tá bem, então dá aí um bocinho ao primo. Vou-lhes dar as 12 da meia-noite. Olhava uma na base. Estão gajos a puxar bem. Eu vou-lhes dar aqui as 12 da meia-noite. Está close ao meio, close ao meio, close ao meio, close ao meio. Mesmo close ao meio. Basão. Já, está mesmo meio close à segunda. Basão. Bomba, base. Podem ir, podem ir. Bomba, base. Olha, o último estava ao meio, era o último que estava ao meio. Esse aí, esse aí. Está aqui ainda. Uma flecha no amarelo. À esquerda, à esquerda. Está lá, 12. Sim, está a 5, atrás da branca. Está a 5 mesmo. MP5. Ah, tá o gajo Danger. Picado ali o chão. Talento, talento puro este Danger. Joga este jogo para ti, velho. É para cá, AW. Bora, trapara. Para ti? Yeah. Vou ver se puxa um B. Vou cima outra vez, alguém dê boost, é que a boost fugido. Tá lá, coração. Vou mostrar-lhes outra vez as 12 das meia-noite. Pirus, acorda. Está aqui baixo de nós, cuidado. Eles estão eco, sabes? Devem estar. Olha, na... E estão a jogar sites, estão a jogar dentro de um site qualquer, by the way. Eu estou a ver. Parai. Olha, está B, está um highway. E está a dar boost. Ah, sim. Eu boost as vetes. Estão no A, estão no A no site. Vai B, estão no A. Devem estar B. Close ou B? Vai cair de novo. Bora. Ui! Se tiver só aí, só mais um. Se a smoke ele passa, atenção. Vê-me a smoke, ele vai passar a smoke. Pronto. Já estarei abaixo. A direita. Está em cima, está Evan, que eu vi. Viste? Oxe, o que tens para aí que eu não tenho? Eu juro-te, por tipo, a câmara quando eu morri é que ainda fica uma beca e eu vi para lá em cima. Fossa. É caixa mágica. Mas tem AW. Pega AW. Porque alguém quer AW. Queres AW? Eu vi. Acho que o Guichi está com uma faca. Ninguém me contou. Cuidado com a magia negra. A magia negra. A magia negra do Sotex. Sotex mágico. Estava lá. Furaste o gajo tudo. Molo. E agora? Está atrás de Bess. Traz Bess por meio. Traz do Bess. Está outro. Traz Bess? Que roda que estava ali, aqui, mano. No... Ah, podes escrever, mano. Ô Marti, tu lá podes escrever mensagens para mim? Eu explico-te lá tudo. Mano, ai, estes gajos devem estar a pensar que eu sou como os outros, mano, que eu peço sábio, caralho, mano. Deixa lá ver se mandaste mensagem. E eu deste smoke deste gajo. E puxou em mim. Foda. Meteu uma coisa na cabeça. Eu estou a fazer live no YouTube porque o meu canal da Twitch neste momento está temporariamente banido, ok? Eu sou um streamer da Twitch, não sou streamer da tua YouTube. E tu no YouTube costumas ter mais ou menos quantas pessoas a ver-te? É, tem menos que a Twitch. 5 a 4. Estou, está onde? Está no carro. Tem o que está close ao meio, cuidado aí. Caralho, estava onde? Devem ter dado close. A cena que eu tenho bué da medo é que a gente joga bué bem até e depois a CT é um nojo, mano. Boa, chefe, tudo bem? Está-me lá, se faz favor. Alguém deu boost à gente, para a gente sair com boost. Vá, W. E negra, dá aí o boost. Boost. Magia negra. Tô te boosting, chefe! Toma boost! Oh, meu Deus.
Bom mola, cara. Mano, que é o que o pano está-me a dar bloco. Trata sozinho, trata-se isso. Flashou. Flashou. Mas eu só estou a pouco. NBK, cuidado da NBK. Cuidado da NBK, cuidado da NBK. Puxa. E aí, Evi. Ninguém carro, cuidado com costas, olha a bomba. Ninguém curta a bomba, mano. Isto é deadmatch. Isto é deadmatch, mano. O amarelo já vai limpar dele. É, limpavas. Tipo 82. Eu estava roto. Como é que ele está? Mas onde? 27. Só tex uma ginegra do cabo dele. Eu sei, mãe mesmo passou. Quando... Eu reparei que foste com os padrões todos. Ai, caralho. Só percebeste este global, mas pronto. Eu nem entendo, isto é os fakes. Este global fakes. Se eu jogar dead bets, oh caralho. Caia, bati. Dai boost, vais ter jogo. Fazer mesmo a merda. Que outra? Ui, falhei. Não dá isso, não tem. Tá onde? Tá na white, tava. Easy. Vais abrir o olho. Oi. Está um amarelo. Tão forte. Não, assim não. Forte ali a fundo. Está outro B, outro B. Outro B puxado. Está lá em NBK. Estou. NBK para o último. O último B. Não, mentira. O último está a vir do B. Está no meio agora. Ah, já mataram o NBK. Passou. Ok, Martim. Cuidado da Waves. I was. Mete o E, vou vírus. Já meti, caralho. Viste, está nervoso. Tá, nervosinho. Ui, tão bom! Dá um scope só para ti, ó, paneiro do caralho. Tá a puxar, vai perder. Mano. Olha, tá no mais doido, tá no mais doido. Diz que sou eu que já barda. Não esqueço. Tá a partir a bomba, caralho. Essa mola de merda. É tão mola. Essa é minha, essa é a jogada é minha. Tá. Che, vai para cima, homem, tem a W! Isto é a jogada a Panthers. Eu nem preciso matar para ganhar a estrela. Tem lá uma arma. Dou-te uma arma. Foda-se, isto é assim? Eu dou. Já dei. Já dei. Dá-me tec. Já me deram o caralho, é que já me deram a dança. Eu dei uma arma. Dá-me tec. Sou tex. Obrigado. Dá-me tec. Tec. Obrigado. Boa, Espinel, se vai, mano. Deixa-me por cima, boost. Eu nunca sei mais, é aqui, né? Boost. Olha, puxou! Puxa, meio caralho, já te dás uma gibra de caralho, deixa. Alguém me dá boost agora? Ou tenho que pedir 10 vezes? És pesado como o caralho. Pronto. Está aqui na caixa, no B. Oh! Estava ali com os cornos de força. Está um a 20. Ah, 40 de vida. Queres banner? Não, mano, eu tenho designers se eu quiser, mano. Boost. Tudo e contigo, faz live que dias, sou novo. Adoro. Eu faço live todos os dias, mano, todos os dias. É mais à noite que eu trabalho de manhã, e à tarde durmo, depois à noite faço. Quando estou de folga é que faço live o dia todo. Foi awesome, cara. Ah, é preciso. Che, vou forçar! Não, compro. Está aqui, mata que não. Apanha. Cala-te, gordo! Olha lá! Então, estás bom? Alguém me dá boost? Caralho. Dá boost aí ao paneleiro, está farto de boost. Só quero a pizza no cu esse cabrão, mano. Está debaixo do boost. Ih, que é tudo? Sou global. Vou flashar e vou entrar. Olha, jabardice. Jabardice! NBK, cuidado NBK. Já entrei, já puxei. Está tudo a dormir. Não morras. Ao pé do Geraldo. Já caiu. Está a tua lé. Está à esquerda, seu Tex. Aurel. Este jogo é mais jabardice do caralho. Na cá temos a apanhar a bomba, mano. Vamos matar no boost. Eu não curto essa merda, mano. Olha, puxou, filha puta. Só tens que dar boost, porque ele apanhar a bomba. Aqui está.
Foda-se, não dá. Este gajo não está a ouvir o que a gente diz, mano. Está quase em dia, quase em dia. Furou-me. Por que é que tu não estás a ver o que eu estou a dizer? Eu estou muito para ouvir. Não, estás nada, cala-te, caralho. Não quero te ouvir, mano. Estou a jabardar o jogo. Mas depois, quando perdes, começas aí a chorar. Normalíssimo. Anda lá então. Jogas com o Subshock, tem esse smurf. Vocês compram. Daqui a bocado está a perder, começa a chorar, a dizer que os outros dão um controle. Não, bora lá. Pois, bora lá. Então vai, anda lá a jogar a sério. Ah, salta, seu Tex, salta. Lá, não é aí, é aí. Sim. Mas para a frente. É para a esquerda. Estão lá dois. Peraí. Isso. Só um e concentrei todo o outro. Tá dando W também? Calma, racha. Peraí. Smoke CT. Cima. Vamos estar default. Cima. Calma. Flash. Cuidado CT, a puxar. Pode puxar o smoke. Não. Puxou, não puxou. Está chato. Nada de pinelas. Não puxou ainda. Saiu pelo Eva. Oh, eu não acredito. Está a 2 vida, a 2 vida. Ah. Oh. Pô, 54. Já eu matava o outro. É estranho. Ah, foi plantada. Ai, caralho. Mas sabe até que horas? Oh, mano, até às 2 da manhã, pelo menos. Depois tenho que chorar uma beca que amanhã às 6 da manhã e picar o boi. Trabalhar. Então só vais fazer mais este combo, né? Não, não, até às 2 ainda falta, falta, mano. Diz 2, diz 4. Sim, claro, e depois vais tu trabalhar por mim, ó engenheiro do caralho. É de 2 pontos. Ah, foda-se, nem disparei. Tá no meio da praça do B. A puxar. Foda-se. Tá no meio da praça do B, mano. Já ouvi. Então, highway. Não vale a pena fightar. Oh, filha da puta, mano. Tá tudo. Hoje só vou jogar na main, sim. Estão em cima. Ih! Vou ter que pegar na W para jabardar isto. Está em cima, pá! Está a cavalo. Vamos fazer o quê, caralho? Ai! Fiz um costa já. Não, eu vim lá do caralho, uma velha, ainda tento dizer aí. Mas não sei como é que é que eu faço. Mano, é tão para isso. Longe não posso fazer nada, que tinha acabado de matar um. No I. Bora rush-B. Ih, rush-B, com armas. Quem anda maluco, tens lá uma AW, mano. O que é que é? Salva. É bom, não nada. Uma coisa também é difícil mexer, não é, bro? Não, não é difícil. Um caso aí, peraí. Vai, deixa fazer barulho. É uma coisa de. Começas a mexer nele, é bem simples. Vou tentar aí dentro. A DLP no meio da praça sempre. Vou saltar. Vai falhou, ver, vai falhou. Com ele. Aí nem picaram a seguir, o homem falhou o pedido. Obrigado pela smoke, Azalmir. Tá na esquerda, tá na esquerda atrás do bombsite. Calma. Baixou uma. Em cima. Não, tá em cima, só até que chiva-te logo, mano. Estava picado em cima. Está em cima na mesa. Estou flashado. Está matando o do bom site já? Já. Vou plantar para dentro. Queimou. Está plantado. Está bem, mas já ouviu. Está bom em cima. Está a picar, mata o gajo. Costas. Ganha nisso. Costas. Jajão? Costas. Tem que arriscar? O teclado. Mark Stealth. Tem de arriscar, olha onde é que ficou a moda. Não vi, mano, não vi. Não vi. É o Mark Stealth. Está aí os periféricos nos comentários. Nos comentários não, na puta da de YouTube, quando andando para baixo. Para onde é que isso é merda é? Ih, 5-9. Ah, não. É 4-5-11. Posso ir ver. Vai jogar onde? Eu também. Então vamos 2A e... Ok, eu fico meio. Eu aguento meio. É, devo A com o Danger. Joga-me aí meio A. Eu fico meio A. Danger, fica tipo dentro do site.
Vem cá, vem. Me smokaram? Acham me smokaram? Ah, não, estava a ver. Está ninguém B até agora. Decoys meio, decoys meio. Vou avançar. Não, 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 está lá quieto, anda para trás, está quieto. Estás a jogar contra Silvers ou. É um pique, tem no site. Smoke, smoke aqui, smoke aqui. Vai para o A, vai para o A, vai para o A por trás. Que eu fico B. Abriram a porta. Estão a avançar. Olha para isto. Tenho. Calma. Mais 10 sites. Procurem vir ao stream, espera aí que eu já meto. Estão na forte. Eu vou. Ah, estás no A2 já. Passar este smoke. Está um fork. Estou meio à direita, caraças. Porra! Qual? Fork. Certo. Quad, último. É que está aqui a passar, mano. Quase. Já são os trebinhos. Opa lá. Estava à espera que. Ah, não, isso é na boa. A poder levar lá de sol. Foda-se, não ficares a fazer defuse, meu, por amor de Deus, mano. Vais-me tentar matar o homem, foda-se. Ah. O quê? Querias que eu puxasse o defuse de um 2 para 1? Claro, caralho! Ah. Ou então, perdias, cara, perdias na mesma? Claro, foi o que eu fiz. Então, vou ver, então vou puxar um defuse com 2 para 1 e vai. Vais matar o defuse. Estás doido, onde é que viste essa jogada? Ah, não arriscavas, caralho, perdido por perdido arriscavas, caralho. Perdido por perdido, foi por um segundo que não fizeste defuse. Pode smoke. Estamos aí 3 para o A, eu não percebo nada. Não estou no meio, eu não mexi. Não percebo nada, estás perdidinho, ou só tem que. Está meio fone, que se pá. Eu já sabia, este CT é sempre a jabardice. Então, pronto, vou acabar de ver aqui menos. Ok. Vai. Vejo-me o zinho praticamente, se calhar, mano. Time, pessoal. Um está à base ainda, um está à base ainda. Não é o último. Ó, Sotex, dá calls como deve ser, mano. Está main. Está main no último. Um, não é o último, é um. Ai, que puta tá de chapada. Então. Vou recuar para aí. Está onde? Estava. Está aí para o mid agora. Bomba drop, bomba drop. Bomba está no main. No main aqui. Vai, Marcos, ele estava aí que outra. Estava onde? Estava aí, matou-me aí. À capa. Não, não piques, não piques, não piques, não piques. Ah, tirei 34, ainda acertei. Esconde só, piques, só. Vai para o outro lado, vai para o outro lado. Piques, está a bomba, onde é que está a bomba? Vai para o pé da bomba. Está a 70 de vida agora. Onde é que está a bomba? Está na meia. Dá a volta. Ouve só o que eu estou a dizer, ouve a minha voz. Você eu estou com um break best pass. Vem para aqui. Centra-te. Puxa a main, puxa a main. Não te piques, não te piques. Isso. Concentra-te na minha voz. Não, é que vocês falam. Foda-se. Eu dou drop da AK porque eu estou ligado. Caralho. Estou drop aí, eu ouvi. Oh, puto, toma lá. Vamos ter certeza que só a capa. Se disseste já, tipo psicólogo. Caralho, meu. Concentra-te na minha voz. Não, é que vocês falam uns pesquisadores de boa noite. Não, assim, concentra-te. Jabardes do caralho. Oh, pá, que porra. Está um tóxico, está um tóxico. Um meio puxado. Está cross, está comigo aqui cross. Está um roto à direita. Ah, pá, é não, mano, está a 40 de tá um mano, direita. Foda-se, oh, Sotex, daqui a bocado estás tá, aí, estás ali. O Dota está cá para essa merda. Bora lá, baixinha. Meteram um smoke. Não, mano, o que é que. Se meteram um smoke, recua para o bomb site. Queres ir à ronda, puto? Bora. Estás-me a cheirar o cu para aqui. Anda a sentir comigo. Bora. Achas? Que jabardeio isso. Site, menos 46. Achas? Sotex, isto é assim. Se tu tens smoke, se tu estás-me a ver checkers, tu tens que ver no bom site a passagem para os checkers. Mais nada. Não. Desculpa. Como é que tu mataste isto? Foi uma play do caralho. Não me foda. Mano, porra, depois já vira. Ace, ainda por cima, Ace. Oh. Não me foda. Muito mal. Ela já com um retardado, só que eu não estava a cheirar o Covid. Não estavas a ver-me colado? Estavas colado? Estava no outro lado. Não tens de estar ali. Moto. Mano, se eu agora. O vírus e o Sotex estão a querer dificultar com os adjusts.
O Justin. Estava muito fácil. Piorão. Pronto, vou jogar aqui assim. Mano, se eu estou aqui. Exemplo, eu estou a dar W, estou a vir aqui. Desculpa, mano. Se eu tu, olha lá, olha para mim. Olha para mim, se eu estou aqui, dá W, tu podes ir para checkers. Se eu tiver checkers, tens de estar aí. Se eu tiver checkers. Eu vi steps. Tá bem. Olha. É fake, ele estava a rodar para trás, acho eu. What? Partiram vento. Se só estava a rodar para trás, mas deixa ele voar. Eu estou a ver passagem dos checkers, vê vento. Dá um AP de vento. Estou a ver a passagem para os checkers. Morreu? Estás a ver, ó, Sotex, olha lá para mim. A bomba estava lá. Aqui. Branca. Estás a ver onde é que ele estava? Eu estava nos checkers, a ver passagem, percebes? Está aí close, ó, vírus, calma. Vente. Calma, Jim, estás muito nervoso, mano. Sortex, se eu estiver aqui, a olhar para aqui, tu tens de estar no bomb site, tens de estar a olhar para a passagem para os checkers, para não entrar no bomb site. Se eu tiver olhado a W, tu podes ir para os checkers. E vejo da parte de cima ou também queres que vejam? Não, tens que. Olha lá, o AW só mata um, caralho. Tens que ver se eles fazem runs. Se matar. Costuma ser assim. Pois. Se matar, já costuma. Que estás engraçado, tu. Acontece-me a mim também. Olha, se mocaram meio, eu já sei assim. Está um tóxico. Mola aí, vento. Flash a uma meio. Assim, dessa maneira. Flash, calma. Sim, em cima é meu. Podes ir para os checkers, que eu estou no website. Estou com a smoke, que enganei. Olha o Yuga! Smoke. Tem smoke, recua. Recua. Que eu não posso te ver, não te posso ajudar. Recua. Tenho mais uma flash, mano. Oxi! Olha. Calma. Olha, está mais um meio, peraí. Vamos picar. 1, 2, 3, pica. Está lá. Pica, puto. Bem. Ah, sorry. Toma. Quebrou de Yuga. Boa bala. Mais um lá. Deixa eu vir. Boa bala. O último está meio. Cuidado, Danger, cuidado do meio A. Vou rodar a laranja para o meio. Sim, faz bem. Está ao pé do B. Estou direito, já passou direito. Já passou para a esquerda. Queres flash? Não. Vou olhar. Cuidado, vende-se. Eu que parti. Ok, querida. Ele está aí ainda. Sei lá. Não, pode ter recuado para ti. Joga no lá atrás. Bem joelho. Estou fodido, FPS. Yuga, não sei se o Yuga está aí. Está a morrer. Isso, até que vocês vai para Supremo, cara. Vai. Ganda porca, este Yuga. Sabes que eu não meto nisso ao panelego do caralho. Throwing smoke. Yeah. Quando quiseres flash, diz. Ah. Como camo? Mete, podes meter. Passou. Ai. Outro. É do Tech 9, está a bomba no ar. Bomba no ar, puto. Está aqui um B, mano. Tratas do A, tu atrás do B? Está à porta. Não está à porta. Anda, vai então, Pedrão. Aí, está a piscina. Olha um kit. Vais fazer. Deixa eu ver como eu deixo. What the fuck? É isso, vem jogar. Eu matei. E roubaste, nem matar. Roubaste o gajo e deixaste-me de tudo. Bom, não quer saber. Este jogo é uma jabardice. O gajo à espera do outro, o outro está a dizer: não pique, deixa-me chegar. Ai, tipo, estás a picar para jogar mais bem, estás a global. Estou a jogar para com os amigos, mano. Vou te smocar já, mano. Chegado. Smocaram-me meio. Ah, foda-se, estava a apontar para cima, grande otário. Tá lá estão dois a puxar a B. Está a puxar a esquerda. Mano, aí foda-se, estavas a ver. Eu sim, matei, mano. Não deste nada, já está bom. Matei dois, pronto. Já. Desculpa, vai. Matei este aqui, mano. Matava-se o gajo. Bem. É bem jogadinho, sim senhor. Costinha, obrigado pelo sub. Bem.
Toma aí, ô jabardão. Já me trata por jabardão e o caralho, até dá a grande. Olha, foda-se. Acho que vai ter moral, tem moral. Podes crer, mano. Jogou bem agora. Eu estou a brincar. Estás na boa, mano, foda-se. Agora foi. E ao Yuga, ganda porco, já está a carregar nos youtubers. O Yuga. Este youtuber é global. Pensava que era como os outros, Silver. Meio pô. É? Já já perdi isso. Estava aqui um na semana. Não devia, obrigado pelo follow. Meio A, meio A. Ux. Estou aqui contigo, mano. Como é que está a ser meio? Estou a ver. Está a 40 de vida. Sou global. É que eu digo, este pessoal do YouTube não sabem usar os comandos como a Twitch, mano. Pronto, está mais nada. Não, está mais um, mano. Pensei que matasse esse. Matou! Bem, também nada. Bem, nada. Pix! Tá onde? Vem a ver. Calma, mano, estava a escrever. Vocês estão muito estressados hoje, o que é que se passa com vocês? Ei! Estão os dois feitos. Já passou? Já. Estava certo, é. E um quadro, de certeza. Sai de um. Ah, filha da puta. Não é estranho. Eu joguei mal agora. Ah, caga nisso. É com force. Ah, ué. Force. Force, como já percebi. Puxem lá, mano, já os três. Puxem já, mano. Caga. Vamos nós. Vai. Eu vou com o tacho na mão. Vai, Danger, ainda. Quadro é a mesma coisa, ó, paneiro do caralho. Te foder, mano. Era isso. Bora. Continuamos. Se não morre. 89. Tá bem, tá tudo. Dá um boost rápido. Tá menos 83 no B. Estão dois. Saltaram dois B. Tão tóxico. E tá um tóxico. Tá lá a W. Matei a W. O último tá menos 83. Matei. Pá, que esta ronda começa com a minha enter, né? Não. Ficas com merda. Ó, vir. Ai, não é vir, já ouro. Ó, sou Tex a magia negra, podes acertar o pedido. Posso quê? Acertar o pedido. Ah, posso, já sei. Assim, dá um drop, cara. Obrigado pelo sub. Eu pelo sub. Achas? Então. Joga 1400 por 900, 16 por 10. Ai, que flashado. Horrível. Olha, mas acerto muito a ver. Oh, o que é isto? Olha, é uma sarda, ouvires. Não é sarda, mano. Tu entras B. Tu entras. Tu vais drop Evan primeiro, tens de meter smoke. Esta flash era boa. Olha que André. Peraí. Será que já entraram? Não sei, capaz. Eu vou checar. Tá. Chupa. O Yuga é Silver. Calma que eu estou montado. Não, eles têm. Ei, bate! Não sei se o Yuga vem jogar a seguir. Vai entrar agora. Ah, já estava à direita. Está tudo direito. Estão os dois. Falta um outro. Ah. Ih, vai matar um lá. Oh, puto. Estes gajos não podemos puxar. Ou puxam para puxar. Tem que ser para ganhar informação. Tem uma Eagle, ó, Scotex. Scotex tem uma Eagle. Scotex! Ó, Scotex! Olha isso. 1400 por 900, 16 por 10. É a resolução do que já vi. Olha, não consigo puxar o X. É a resolução do que já vi. Quem é esse Danger, viu? Para que ele vai pegar pelo sub? É B? É tu aí. Eu pedi uma Eagle 4 vezes, mano. Estou aí para o A. Cheguei. O Danger é da Staff dos Mentors.
Molo, molo a main. Opa, olha, abraço mano, para ti, Marco. Está no meio, mano. O que é isto? Que jabardice é este, este jogo, mano? Vão todos vá no cu, meu. Foda-se. Isto é. É. É Rasto Silva, mano. É Rasto Global, mano. Isso é uma boa nade. Boa bala. Ah, já não deu para fugir. Estava um picado para mim. Ainda vamos empatar isto. Uhum. Dá a fazer. Puxa bem. É uma 5-7. Que é o Scottex? Ó Scottex, tens de ficar mais calminha a dizer quando és calls, pá. Foda-se, o homem está nervoso para caralho, velho. É que tá, é B, eu chego lá e chego lá e diz-me que não está lá ninguém. Puxa mãe, tá, tá puxa mãe, puxa mãe. Entendo, entendo. Aí, vão. Abraço para ti, Pirelas. Scottex vive pelas suas bolas. Também vão dar a bola. Scottex vive pelas suas bolas. 2000. A gente diz respeito, velho, tu vais meio. A tua não é? Aí um. Ih, está de ali, foda-se. Vem, vem, vem. Calma, calma. Precisam de dormir um bocadinho. Tirar um cochilo. Calma. Ai, pô. Acho que isto já é falta de sono. Falta de sono ou falta de cama? Falta de cama. Isto falta muita coisa. Mas eu não falta muita coisa. Bora lá, vá, vá. Aí olha o SPK já a rasgar no Yuga. Yuga a rasgar no SPK. Yegi. GT Dragon Ball já era. A mola em cima. Mola boost. Eu disse game over, caralho. Calma aí, cuidado, Jess. Estou a ver, amigo. Vai, pica lá, filho. Pica para o boost. Pica para o boost. Estou a ver se ele sai. Estou a ver se ele abre para a direita. Estou a ver. Está um Geraldo, está um Geraldo. Não há. Ok. Viu passar, pô. Tu estás muito à frente. Scott. Tens metal? Tá roto. Não consigo, não consigo. Estou molado e está um. Bazou, bazou, bazou. Estou a rodar. Fica bom site B. Fica bom site B. Fica bom site B. Furou-me. Está um meio. Ainda está a cheirar. Olha, matei-o na smoke. Está um meio, malta. Cuidado. Flashei meio. Está um meio? Flashei meio. Matou-me. Eu tenho meio a meio. Não sei se já passou Z ou não. O smoke da main já... Ah! Não acertou! Já sabes dos dois. Vai, vai para o B, vai para o B. Não acertou? What the fuck? Tens alguma cena? Uma flash? Tenho uma flash. Então anda por baixo, anda por baixo e... Estás a rasgar o outro. Queres flash? Espera, mas tu mete pistola na mão e vamos rasgar os dois. Ah, mete, vai. Olha, pera, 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 pera. À esquerda, à esquerda. Era bem, era bem. Nem flashou nesse quick. Como é que ele flashou? Olha, é que a flash foi mesmo para a esquerda, porque tu és. Tu estás escondido. Dei uma pausinha rápido. O jogo bloqueou. Segue? Já. Yeah. Temos que. Querem fazer a questa? Já. Yeah. Não podem cair assim, pá. Ah! Nightbot! A sério? Ah, pois aqui tem Nightbot. Nightbot. Ah, cair assim, pá. Pessoal, o pessoal do YouTube é que não está habitado a ter Nightbot, mano. É que essa resolução de tudo, isso até dá para meter Black Wars, acho eu. Foda-se. Eu estou 1280-1040, mano. Stretch. Hã? Eu acho que isso dá para meter Black Wars. Merda. É vícios, mano. Então, eu tenho. Um Black Wars? É. Yeah. Ai, isso ainda é pior. É tipo Black Wars pequeninas. Isso ainda é pior, mano. Tu tens um Bang, não tens, ou Jest? Tenho o Bang, é. Eco. Uhum. Problema que és bom. É aqueles. Aí, vocês estão-se a rasgar para quê, mano? Vocês parecem marido e mulher, mano, foda-se. Estou a brincar com ele. Ele é que é o amadinho. Foda-se. Estou sempre a rasgar no outro, vocês. Vai já à main, Danger. Não vis à esquerda, vai já à main. Tenta matar já aí. Eu sou à esquerda?
2 mid. Tá à nossa espera, what the fuck. Vai estar aí. Já não vou. Tá puxar meio. Ao menos 86. Já não vou. Tá puxar meio. Já se estão a rasgar estes dois. Meio A. Oh, tá aí à direita. Uá, já não sei o que. Desde 1 a 10. Foda-se, 38, vocês. Meu. É esse gajo, acho eu, a 10. Qual foi? Foi? Ah, tá, este não é. Atrás de ti. Este não é, que este olha, é eu vou comprar a asa. Não era, este tem 90. Onde é que comprei PC? Eu montei PC. Podes ir, eu vou comprar a M4. Foda-se. O que eu aconselhava era o vírus ia meio, mas dentro do Z, e o veríssimo para o A. Tá bem. Porque assim sim, porque isto é 15-14. Eles vão fazer assim. Eles agora vão esperar. Por isso aí era melhor o vírus estar aí dentro do Z. É, vou ficar branca. Smoke branca. Base ali. Flashei uma. Sai daí. Flashei meio. Vai para o Z. Não jogues aí muito. Eu acabei de smokear, mano. Vamos dormir. Estão um pé das ventes. Está lá a cabecinha. Yeah, já ouvi ele a saltar nas ventes. Se eu fosse a ti, olha, flashava aí nos checkers e checava isso. Olha, estás fodido aí. Olha, está aqui um squeaky da W. Bem, baza. Squeaky da W tenta furar. Está um em ventes. Eu estou a ver se entra. Squeaky de mira. Olha, vai com... Tu, mano, 10 vida. Oh, não, Eu rodo, laranja. Não, fica aí. Ai, dentro do A. 1 a 40. Deixem ouvir, faz favor. Dentro do A. Estava aqui um gajo. Estava um gajo meio de na venda, cuidado. Vai ser aí. Oh, já estava lá. Claro, eu disse, mano, vais a correr para o homem. Bem. Plantou. Espera. Onde é que ele está? Para a mãe, está a cruzar. Olha, o bicho está a fazer. De... 39. Nossa, testa este calma, mano. Eu tenho SPK do caralho. É 15-15 o caralho, ó. Pode ler. Uou, morro, mano. DD pato. Esse defuse só mesmo contra esses nus. A tua smoke ali ou era para a bomba ou era para o main, pá. Raio de smoke foi aquela. Será se o homem está a fork? Será se o homem está a fork? Cala, tó. Palhaço. Foi só para enganar, foi só para enganar. Se é só aumentar a forca, o panel do cara. E agora, veríssimo, já o que eu vou fazer? Sim. Vou arrancando no LOL. Tu não, vais jogar LOL! Não vais nada. Vou. Vamos ser o outro, vamos o Beto. Não. Mas gajos já estão à minha espera e tudo. E disse que eles já vão jogar no LOL. Invade-me! Ei, Tou, que isto? Calma, Floss, isto é assim. É fodido, mano, nem acredito que seja. Oh, Virgil, então bora battle, mano. Virgil, bora battle ou não queres? Ah, mano, bora num Nightbot, que é isto? Olha, atenção com o Nightbot, eu não consigo tirar o... Olha, 600... Ah, bom, qualquer coisa, porque é que ele não deixa falar à vontade, filha da puta? Pá, porque querem ir battle, é? Já. Olha, já me baniu, giga. Peraí, ver se eu consigo fazer tirar o ban. É porque aqui o Nightbot é diferente. In timeout by owner of this video or a moderator. Peraí. Ban. Não sei se consigo. André Valente. Qual else já está? Não? Peraí. Escreveste só no chat. Não, é que no YouTube o bot é diferente. Só eu, meu. Primeira vez que venho aqui falar um chat na stream do YouTube. Bah, também, mano. Tu queres ir battle, é? Queres ir battle, Alvaríssimo? A stream é battle agora. Quer ir battle? Quero. Vamos embora battle. Tony Balhau. Ah, match better. Já tirei o ban ou não? Não. Foda-se, não sei. Consigo, não consigo desvanir essa merda, digo já. Boas, Tiago. Boas, Java. Participantes, espera aí. Participantes. André. Pois é, merda toda é que aqui o YouTube é diferente, percebes? O bot é diferente. Merda está aí, percebes? É,
os participantes, se calhar. Ao lado do live, quer dizer, não sei como é que. Passado no MCTT. Agora não vejo. Pois é, que os bans são diferentes, percebes? Panel control. Vem um timeout qualquer, do 600, né? Mas 600 são 10 minutos. Porque o bot aqui trabalha diferente da Twitch, percebes? Não assume. Eu estava a dizer que temos que instalar aí o 1.6 um dia destes e mandar umas balas no Fipool Day. Olha o Diogo a convidar. Vamos jogar com o Diogo, vires? Bora. Não, vou jogar a Battle com coisa. Falso. Ih, cara. Falso. Ganho aqui à espera. Oh, peraí, Veríssimo. Deixa. Vamos fazer mais um competitivo, depois vamos. Aham? Vamos fazer mais um competitivo para o Chico não ficar agarrado. Não, estou a brincar, eu tenho gente para jogar. Não problem, pode ir. Vamos competitivo. Então vá, o SPK também, vai. Bora lá. Competitivo. Aí isto vai ser jabardo outra vez, vai ser um matchmaking depois jabardice. Muito competitivo. Vai ser jabardice. Este, então este, com o SPK para jogar. Nós, tudo a jogar vai ser muito competitivo. Aí entrem aí. Então, agora fechei esta merda, como é que é, Miguel David? Vai embora, entra. Chico, entra. Veríssimo, entra. Mais um. Broken Web, que título é esse, Broken Web? Estava com a web toda fedida há bocado. Estava a mudar bug. Vai mudar essa merda, pá. É, vou mudar, pronto. A Twitch não me respondeu, mano. Que cara da cara. Não, disseram 7 dias. Que é nisso? Ah, ok. Mas o Sotex também vem? Não, não está aqui no TS. What the fuck? Vazar, o Sotex disse que ia vazar. Ele disse que ia vazar. É que o. Chama o Tiago também. O Diogo. Tá. Chama o Diogo. Sotex, eu, não sei que eu vou vazar. Anda lá, Veríssimo. Calma, mano. Mas junho. Onix. Seja bardíssimo, mano. Ele está com a cara. Sou Leme Boosted e jogo com Leme Supremo, estou sempre a levar na cabeça. Acho que eu cá para evitar aos ranks ou estou na vossas. Tem. Este. Quem é esse? Como é que é esse? Então, mas tu tá, não estás no TS? Não estou, espera aí. Estás no TS ou Tex? Ah, descabida por habituar aos ranks. Habituaste aos ranks e à rapidez. Tem, estou. Isto é. Quem é que é para quicar, afinal? E que é isso tudo? Quem são esses? Não sei. Andar. Espera aí, Sotex, espera aí que há mais pessoal para jogar, espera aí. Andar, cara. Quem é que é para quicar, afinal? É para quicar todos, menos eu e o SPK. Quem é que é para ficar? Pronto, fico eu, o Chico, o SPK, vem o Veríssimo, que é o Andar Caralho. O Bastão, quem é? Quem é o Bastão? É teu amigo, por isso. Foda-se, estes gajos trocam de alcunhas como quem troca de cuecas, cara. É o Bastard. Opa. Ai, caralho. Estás bem a ver? Chama o Diogo. Chama o Diogo. O Diogo está com o pessoal, amigo. Ah, está a cagar nisso. Acho que só tinha spot para mim. Isso também é um falso. Ele quer a carry também. Checa não joga comigo, caralho. Viste essa? Olha o buraco, olha o brazuca! Gostas de Tiagovski? Mano, eu não vou dar, não vou dar a minha opinião sobre Tiagovski. Eu basicamente, eu não gosto de youtubers. O buraco, onde é que ele está? Ele vai entrar agora. Ele vai entrar. Alfonso, eles vão jogar, agora vamos jogar só nós também. Vamos só, vai o buraco também. Eu não gosto de youtubers, mano. Eu estou a fazer lives no YouTube. Não gosto, não? Não gosto. Não gosto. Dá para ir ou não? Não, não dá, Afonso. Está aí a chegar mais um. Aí que eu vou equipar o novo grafite. Este é o brasileiro. E aí é o brazuca, filha da puta. Viado. Aí, viadão. E aí, viadão. Como é que é? E aí, porra. Aí, porra. Antes de cacho um pouco. Cansado, viado. Um bocado cansado. Tem a disso. Seus viados, seus filhos da puta. Okay. O que é que jantaste hoje? Mac outra vez? Acabei de comer o McDonald's. Não, o KFC. Coxinha, que é coxinha. Qualquer dia está a pesar 500 kg, filho da puta. LOL. Mano, mas não gostas de mim, também não és obrigado a ver o meu canal, mano. Pensas que eu estou aqui para chorar com likes e subscribes como aos youtubers, não? E dei likezinho, caralho!
Eu faço. Fala, fala, tá a falar não fales mal dos youtubers. Streams. É o vírus. Meto uma coisa na cabeça. Eu faço live por gosto. Ponto. Não faço nada para ganhar dinheiro. Ok? Não sejas mentiroso. Eu, né? Foda-se. Tu trabalhas para ganhar dinheiro. Eu trabalho para ganhar dinheiro. Não vivo do YouTube. Pois, não stream para ganhar dinheiro. Não há um único youtuber no mundo que ensina a jogar, não há um único youtuber no mundo que é nos competitivos que... Nada, esquece, não há, não existe. Filha da puta! Quanto mais entras, mais viewers, vamos embora, carrega aí! Olha o Maquiavelo. Seu filha da puta! Foste tu que escreveste aquilo? Quebrando gordo. Tono da merda. Foste tu? Tu és um tonto, assim tu és um ridículo. User, your channel. Tu és um ridículo. Estás a falar comigo, ó, cabrão do caralho. Uma lambada que te foda, ó, gordo de merda. Tá. Caralho. Sou filho da puta, holandês da... Holandês? Que eu tenho mais é holandês, é na pizza. Brasileiro do mar. Estás a falar comigo. Caralho. Braco, filha da puta. Mas é para ir. Boas, games, tudo bem? Eu. Como é que é, games, tudo bem? User, join your channel. Filho da puta! Tu não estás com o pessoal amigo? Pois tu começaste? Não, o pessoal estava. Tu vais deixar o pessoal amigo da mão. Não, foda-se. Mete essa cara de friends only. Vejo. Não deixei ninguém. Mas eu deixei a cona da tua tia, filho da puta! Isto que é um jabar de merda. Marco, é assim. É quanto mais pesado é mais jardado. Jardado, é filho da puta, brasileiro da merda. Não é jardado, é gordo mesmo, filho da puta. Mini Lula do caralho. A Dilma comeu teu cu à nascença, filho da puta. Maconheiro do caralho. Não é jardado, é gordo mesmo, desgraçado. Olha como isto é a gêmea, o buraco dá que bem. O buraco dá-te uma dentada como te vivo, Diogo. Pessoal, este meu canal é assim todos os dias, a jabardice, é tudo mal educado, tudo panelês, tudo putas, é tudo assim. A cena é que o Braco come mais que tu, mas é, o gajo é um gigante do caralho. E é pelo cu, de certeza. Como é o Faustão? Não engorda. É pelo cu. Como é o Faustão, come rola, o filho da puta. Bem, mas voltando ao assunto, estava a te dizer, é assim, eu não tenho nada contra vocês gostarem do Tiago, seguir do Window, do... Tiago Fazeres, do Rico Fazeres, não tenho nada contra. Agora é assim, vejam uma coisa, os youtubers não contribuem nada para o gaming, nada, zero. Eu só estou a fazer live no YouTube porque disseram para fazer live no YouTube porque o meu canal do Twitch está banido, temporariamente, ok? Qual é o nome dessa conta de merda que tens no YouTube? Miguel Espaço da Vida, oh filha da puta, gordo de merda, cabrão do caralho. Da puta. Como é que te chamas? Miguel Espaço da Vida. Você não conhece nenhum gordo tranquilo, tipo, ou um gordo é depressivo ou um gordo é revoltado. Tipo, não tem o meio termo. Tá? Revoltado é o cara de da foda. Tá lá, ele é assim, eu explico-te, buraco. Ele é revoltado até estar dentro do server. Quando está dentro do server, passa a deprimido, leva tanto na cabeça que pronto. Ih, é jabardice. Parece um emo. Geralmente os gordos são muito bipolares, né? É, parece um emo dentro do server. Tira os fones e começa a rachar. Rasca caixão. Boas dias, como é que é? Depois como parece é que é, um bike, vai tipo de cu, vai de costas, arrasta de costas. De costas no chato a ti, ó filha da puta. E não vê os prosativos quando faz isso, né? Ai, o caralho. Isto é uma jabardice do caralho. Pronto. Um minuto de silêncio. Foda-se. Aí é Futoro. O que é isto? Futoro. Está a falar para vocês viram sobre aquele jogo? Não tens nenhum youtuber que gostes. Ô, vírus. Diz-me. Espera aí que eu já te respondo. Diz. Falar sobre aquele jogo que estava a rolar aí no mundo todo? Qual? O da Baleia Azul? Que? Não me diga. Mano, eu conheço. Encontraram o Diogo, velho, acabou o jogo. Tava... Não tenho youtuber que goste. É assim. O jogo já está read, cara. Braco. É assim. Por mais que isso tenha piada, também está a ser demasiado agressivo. Para encontrarem o Diogo, não era a baleia azul, tinha que ser logo a baleia branca, aquela mesmo grande. Não, o Diogo nem baleia branca, o Diogo era Jamanta mesmo. Ai, eu vou. Eu... Tua mãe ou filho da puta. Chevar todo ao burro. Que é uma jamanta, bro. Sabes que é uma jamanta, mano. Tenho que dar-me tempo, senão eles gajam se calam. Eu não tenho nenhum youtuber que goste. É assim. Ninguém está. Assim quem faça vídeos e não sei o quê.
Não, porque pá, não vejo muito YouTube. Isto é verdade, não vejo muito YouTube. Porque não há conteúdo para mim, percebes? Não, eu para mim eu gosto mais de ver jogos competitivos. Gosto de ver as classificações, gosto de ver as competições entre si. Por isso YouTuber não me dá nada disso, ok? Por isso não gosto de nenhum YouTuber em especial. No YouTube tens tudo o qualidade de stream, confia. Eu, já me disseram isso, só que é tal merda. Quem anda no YouTube é muito edição de vídeos. Eu não faço edição de vídeos, eu faço stream só. Só faço mesmo live stream. E faço, não é por ganhar dinheiro nem nada. É só mesmo para, pá, por gosto. Gosto de streamar, gosto de brincar, gosto de abordar, gosto de jogar. É mesmo por causa disso, percebem? Por isso é que eu estou a fazer live stream, não é por mais nada. Porque eu podia só jogar e ter entre aspas o meu trabalho, que tenho o meu trabalho, eu trabalho, amanhã vou trabalhar às 7 da manhã e tenho o ZGN, estou no staff do ZGN, tenho o staff do ZGN para tratar. Faço isto por gosto mesmo. Oh Jess, vai para o caralho, mano. O que é que achaste do mouse control Ghost Sands? Pá, não vi, nem vi o jogo. Como estou a trabalhar, não vi o jogo. Digo-te já. Sim, caralho. Cala-te, caralho. Tenho tempo, que muito, vocês não se calam. Que idade é que tens a SVK? Tenho idade para ser... Estou a falar da série. Então, que idade é que tens? Tenho 22, tô... caralho. Tens 22? Era bom. Já estavas na escola aos 17 com o cabelo longo, ou filha da puta? Cabelo longo, eu? Sim, essa foto é tua. É minha. Seu Dentes Coelho. Ih, é dentes de coelho. Foda-se, um é dentes de coelho, ou até cara de javali, ou até cara de porco, ou até baleia azul e o caralho. Tenho, meu caro amigo. Gostavas de ir para pro? E já agora a pila e não. O pinho também. É o que eu digo, eu não sou quem? Pro, eu não sou coach. O meu serviço eu faço. Tu és maluco. Não sou. Eu sou o manager, ok? Do Electronic Generation. Eu mostro o meu caixa ao teu lixo, tu é que ficas louco. É. Eu tenho equipas. Ai, o Edgar Silva a mandar nades no armário. Aí está. Aí está. Na base. O meu trabalho entre aspas. Estou. Olha, bloqueou esta merda. Estou. YouTube. Ok, já está a funcionar. Estou. Sim, é para mim. É sério que está um atrasado no Ali da AWP? Vais-me obrigar a comprar a AWP para te matar? É sério? Não faço isso. Sim. Não faço isso. Ah! Está aqui. O meu trabalho é este. Ai, ai, ai. Ai, caralho! Ai, ai. Tem uma chinada, Didi. Só de velas. Esse trabalho também é meu, ouvir. Oh, cala-te lá. Oh, pau, filho da puta. Parte-te ouvir. Holandês de merda. Holandês. Holandês, já que não sou holandês, mas casava-me muito rápido com uma holandesa. Com holandês, não é? Ah, embora para ouvir. Um homem robusto e viril para ti, filha da puta. Isso é para ti. Vai jogar, dizer contigo. Não, o que é que ainda estás aqui a fazer? Estavas a dar mentira mesmo. E a bomba vai cá e nós vamos ver. É tudo a jardar. Abaixo. É para ir ou não? Queríamos estar a bomba. Vocês estão aí, não é mesmo? Estou. Eu estou a entrar bem, caralho. Eu estou com a bomba. Já dei. Ah, mano. Está longo, caralho. Tem outro. Dois no B. Dois vida. O que é isso? Tio. Oh, que bala do caralho. Estou. Sou menos no pedido, então, mano, força aí, só treino. Tem aqui, espera. A live, vou fazer live até às 2 da manhã. Ai. Tá com. Faz só o tempo. Volta aqui. Está para mim? Está para ti, está. Está do lado esquerdo. Está libando o caralho. Toma. Não vais, vamos continuar. Vai guardar o SP. Não gostava de ir para pro. Primeiro não tenho skill para isso. Isso é a primeira. Eu nem te vou dizer nada, o SP.
Eu não tenho skill para pôr. Onde é que eu tiro clipes? Ele leva até às duas. Qual foi o meu primeiro rank? Filha da puta deste rodo. O meu primeiro rank foi a capa. Filho da puta, pá. Aprendes a ganhar rounds. Que já bardiço de caralho. Eu se ensinasse o gajo ia já dar dele, bicho. Já estava a pensar nisso. Isto é. O Virgínio nem fala. Mas não, porque não queres para o próximo? Não tenho skill, não tenho skill. Não tenho skill para isso. Mas assim as bandas, né? Já vi. Está aqui um ao pé do comboio. Estou? Entra pequena, vou flashar, entra. Flashei. Oi, está comboio, filha da puta. Estou. Obrigado, flash, hein? Estão lá ao fundo? Oh, estou, isto é assim? Dás-me bala assim sem autorização? Está lá em cima, elétricas, elétricas. Ah, comprou um SP. olha o maquiavélico, o filho da puta. Achei esse filho da puta, mano, tudo. Vai cagar, tudo. Ele ficou com. Está com arma? Deve estar com uma Mac 10. Ah, Mac 10 está aqui. Mas não tem arma. Não tem amp. Alguém está a ver a bomba? Eu estou. Está o brasileiro, caralho. Estás a ver se ele vem por cima, é? Não, estava olhando a servir pelas costas. Que arma é que ele tinha? Tinha. Não sei, pai, uma. Um SP, se calhar até mesmo. Eu estava falando da casa de banho. Como é que não ficaste a guardar a. Um Multifox! Dois deles. Dois deles, mano. Hã? Uma KCT? Faço. Dois deles. Dois deles o quê? O Mute e o Fox. Dois deles. Que tem? Dois deles? Ah, dois deuses? Yeah. Ok, então. É mentira! É mentira! Pessoal, resolução. Ah, foi, vai. Acho que. Vou dar à direita. Acho que é mais. Mano, foda-se. Vocês estão a entrar a jabardar esta merda. Um stop. Mano, tá conector, caralho. Olha lá, morreu. Conector. São dois jogadores diferentes. Não sei de onde é que eu morri, não. Ah pá, e vem. Ai, braca, assim, André, o Diogo está aqui no TS. Em vez de deixar já ouvir o gajo a correr para mim, pá. Quem? Outra vez, mano. Quem, eu? Puta que pariu. Não, o braco. Está a falar merda depois de morrer. Chico, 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 Chico. Não, e o gajo a correr para mim. Foda-se. Chora, viadinho. O que é stretch? Stretch é crã esticado. Pode ver alguém aqui contando eco. Já te explico, já te explico. Já, já. Que dejabardo. Ei, estou branco. Foda-se, Branca de Neves aqui. Não sei. Vou smocar aqui. Quem é que está aqui? Anda, anda. Estou a ver o cima B. Estou a ver o cima e a pequena. E a puta. Então, mano. 40 de HP no. Está outra 40, então. São 2 a 40. Braco. Não faças bloco, não faças bloco. Back alley, se não vejo a porta. Está no BS, está surdo. Está um back alley? 40. Foda-se. Um site, um alley, não é? Já. Yeah. 40. Desgraça, minha nossa. Já te explico, Diogo. Ah. Vou... O time é pedido, então, né? Eu vou te explicar, é assim. Ensinamos. Boas, velho. Gostava de ir para Danone. Não, eu não sou coach, eu sou manager. Atenção, ok? Eu trato as burocracias das equipas quando vão para lanches, torneios e essas merdas todas. É isso que eu faço. O site não é meu, o site é da organização que eu pertenço. Olha, vão um rush aqui meio, siga para queimar este, eu vou flashar uma. Ok, pode. Oh, Diogo, eu não consigo dar on ban, não se esqueçam disso. Oh. Este bot não é como os outros. Go, go, não parem. Está em cima do vagão. Ah, tem um bala logo.
Ah, está um Azor em cima disso. Morreu, morreu. Só tem para. Cuidado com o néctar, cuidado com o néctar. Morreu. Carregar, carregar uma braca. Calma, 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 baixa, baixa, baixa. Calma, dois para dois, cuidado com as escadas, braca. Está um connector, o outro tem que estar as escadas. Olha, estão todos os connectors, até não está ninguém. Está a vir, está a vir. Está 7-1, mata, tens que matar, braca. Ah, esse gajo. Ainda estava à espera. Ei, timings! À espera estava. 60 horinhas. Bora lá. Olha, bora fazer um jogo de CS. Não! É mais fácil. Eu já não vou ser jogador de CS, mano. Foda-se. Relaxa, velho. Eu jogo muito de AWS. O Zop é treinador. O Zorlak já. O Zorlak já é treinador, mano. Está a confiar um bocado. Lá, é, era para fazer rush dentro, mas pronto. Ah, não, não sabia que era rush, depois eu tinha comprado. Olha. Vocês não dizem para onde é que querem ir. Eu disse. Tenho que smoke pop, não posso avançar. Eles smokearam pequena, preparem-se para juntar. Juntem aqui para ver dentro. Para dentro? Sim. Matei, matei a backup. Vão pensar que é A. Já viram, tá já. Avançado, é pera, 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 sai, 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 sai. Aí dentro. Eles fazem muito barulho, pá. Vou flashar o connector. Ui! Morri em cima, nem vi de onde. Lá de cima. Oh, boa noite. Boa noite, filho da puta. Oh, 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 tô. Da tua esquerda, vires. Close, verde. Close à esquerda. Close mesmo, vires. Já matou o teu colega. Menos 53, costas. Quem é que era da Brax? Não, não piques, AW, não piques. AW. Estás muito a perder. O Zorlak. Não, por acaso estou um bocado danhado hoje. Estou. O Zorlak é. Para mim, um dos melhores streamers portugueses, digo já. Se entrou, fiz já dar cover em cima. O Zorlak ensina o pessoal a jogar. Foste morrer, à pata. E te ajudar, olha. Passam. 3 ali e 2 aqui a entrar meio. Não recebo nada por ser manager. Podemos demorar. Nada, zero. Quem é que voltou para a base? Faço, isto, faço isto por gosto. Não... Corre aqui, quem está aqui corre. Diga assim. Tens-me já sempre à esquerda. Vou mandar à direita. Flashar-te uma. Não, já está. Boa, Chico, bem, Chico, bem, Chico. Ai, foda-se esta mola, oh caralho! Está foda. Deu-se Fred, putz, que se foda. Não faço, esse merda. Nectar. Vai morrer. Ok, smoke. Cuidado pop, vou meter mola no pop. Aí o bloco. Estou a ver CT. Estou a ver amarelo, Chico, sai daí. Vou smocar aqui o... lá direto do CT. Estou a ver a escada no molo. Não vê, dá sempre. Psh, filhos da puta, mano. Pô, dá-se braco. What the fuck? Não. Peraí, eu vou. O último está a Sor. Eu tenho M4. Tá, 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 tá. Tá aqui o filho da puta, mano. Onde é que ele tá? Sei lá, tá o caralho. Foda-se. O bicho escopo, fica de mais pânico. Vejam onde é que tá, começa a ligar que já. Eu tenho o meu trabalho, ok? Normal. Olha, vamos dizer, trabalho okay? Como uma pessoa normal. Olha, e depois faço isso por gosto. Manager. Não ouviste, ok? É para onde, desculpa? Dentro. Cai, filha. Vai ser mesmo pequena, não para. Posso smocar? Go, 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 não para, não para. Só dá-me tempo, confia. Smocaste mal, pá. Esta smoke está muito mal, pá. Não, tens a outra à frente, podes passar. Já rochei. Essa não é a minha. Ah, oh, pá, tá no connector, mano. Sim, meu gato sabe. Tá a vir a pop. Bem. É só. Tá pop. Bom. Oh. Aqui a... E a consulta do. Que é isso? Não estás a ver nada. Boa noite. Assim. Depois não deixam um gajo ouvir.
Como é que é, Afonso? Ficam lá todos. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha. Os gajos morrem para uma diga. Por amor de Deus. Tens drop. Raster. Está muito fácil, puxar dentro. Depois... Olha lá, ó, oh, Veríssimo, eu sei que a minha smoke está mal, mas não te esqueças, ele mete uma smoke à frente e eu meto ali ao pé, podes puxar pela smoke, ninguém te vê, mano. É, vocês têm que passar a smoke dele. Eu passei a smoke, só que não conseguia, estava lá com o blast, mas mesmo assim fui o primeiro a passar. O mal foi ter morrido dois gajos com uma deagle para um gajo de costas. Foi aí que perdeste a bonda, foi mal nenhum. Para, não pares aqui, é rush. É rush, mano, a sério, mano. Entrei, já entrei, já entrei, já entrei. Oh, estou flashado, mano, mas que é? Olha, o CT estava na smoke. Ah, pá, estou-me a flashar todo. Ainda morreu. Não flashar, caralho. Olha, tá bom. Pá, não estou flashado, velho. Está lá no meio. Nossa senhora. Esse pickup, eu fiquei flashado duas vezes, mano. Já ouvi. Foda-se. Não estava só tu vivo. Não basta a bomba muito para a frente. Dá uma pistola, braco. Pois é, rush meio, está a plantar. Compra, eu vou comprar uma smoke para smoke ao site. Tentem mesmo puxar fora e dar caralho, ajuda para a bomba. Tem muita bomba para a frente. Está atrás da bomba, sabe? Um branco. Esquece de explicar o que é dias, desculpa. Planta na smoke. Ui, AWP não. Não estás a puxar a bala? Ah, eu vou puxar contigo, se foda. Vem, vem, vai, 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 vai. Se foda, não para. Outro site, um site. Epá. Todo mundo está nesta daí, pá. Foda-se. Palhaçada do caralho. Que chabardice é esta, mano? Foi matar os 4 assim. Estava a 10 de vida. 74. Eu não percebi porque é que vocês foram todos para ali. Em vez de irem para o site, era para plantar. Mas pronto. Conseguem rushar fora outra vez? Vai, braco. Sai já a meio. Eu vou para o. Eu vou back ali com o Chico. Não, vão todos meio. Ok, pronto. Ok. Caga no lado. Smoking lá para a frente, smoking para a frente. Não sei para que dropa uma puta da bomba, pá. Não sei, deve fazer uma confusão do caralho. Caralho, agora vou pop com a bomba. Dá back ali. Estou a puxar, estou no site já, o que é que se foda? Tem que fazer três. Oh, três gajos back ali. Ah, aquilo do stretch, ok, já explico. Já te explico isso. Vou plantar na smoke, dá cover. Já te explico. Aí é puto. Braco, tens back ali com o Petit. Muito bem. Foda-se. Tenho moderador, sim. Não dropem a merda da bomba, se acha bom. Eu não sei, deve fazer uma confusão do caralho ter a puta da bomba nas costas. Faz! Que ainda por cima faz, obrigam-me a mim a ir plantar a bomba e depois não sabem o que é que têm que estar a fazer. Isso dá-me um trigger do caralho. Dá cá a bomba, leves sempre a bomba. Dá cá essa merda, foda-se. Dá cá essa merda. Cá essa merda, cara! Vou dizer que não. Agora não há drops para aí. Vamos lá, arrastar dentro, se acha bem. Smoking lá para a frente, quando entrarmos. Eles depois só podem subir os comboios. Não tem muito que saber, é só atrasar. Não parem aqui, tipo. É rochada, pequena, sem parar. Olha, foda-se. Vou smokar comprida. Vou smokar. Epá, outra vez! Tchau. Tem dois embaixo, um embaixo e um do outro na escada. Não tenho. Pera. A merda toda está aqui. Pois tem mola e o caralho. Faz. Estou bom. Mano, eu vou arriscar. Ei, puto, este gajo é bom. Olha, está ao menos 76 no ar. E estão dois no ar. Ah, tá, pá. Não morres, deixa-te andar. Está lá outro. Esse gamer está-me a dar um trigger tão grande, ai. Tech 9. Habitante. Eu não sei porque é que não estávamos o. Porque é que não foram 4 rush pequena. Não percebo mesmo. É muito complicado fazer lá isso. Pois, foste o único, entraste. Eu morri a smokear, smoke na mão. Assim que meti a smoke, o gajo apareceu grande e matou-me. Quem é onde agora? Esse chitão de merda. Era dentro do Tech 9, mas o pessoal está com dificuldade em ouvir, já percebi. Agora viermos A. Está um back alley. Está em cima de. Está lá à esquerda. Alley, alley. Está conecta. Está picado.
Unlock. Isto, pá, não. Vai, Chico, lê essa capa. Pá, cá ali, acho que. Não, é. Chiu, chiu, eu sei onde é que ele está. Está com a cara encardada. Sim, este gajo. Porquê é que eu não vi que era este burro, pá? Foda-se. Esse gajo, foda-se. Este gajo está com o Alec, mas há cara podre, mano. É que ele nem tem vergonha. Filho de uma puta, meu. Que nojo. GMM com o Braca é sempre a mesma coisa. Foda-se, pá. Saco, paciência do caralho. Por cima demos tantas rondas que tínhamos na mão. Isto é mesmo. Tens mais uma também. Vou tentar matar a dele aqui fora. Cuidado, back alley, back up, back alley. Stop, não, tá lá um stop, tá lá um stop. Ah, ainda não leva bala. Puto, olha, está ao menos 52. Em cima do comboio. Oh, tá stop, mano. Ah, tem um na BS, tem um no. Matou no stop, matou no stop. Ui, chulei. Nem sabia que estavas aí. Tá bom, é bom. Passa-me o cara como. Onde é que o gajo está, o AW? Está aqui, cruza a base, vou smokear. Atrás de ti! Está bem, estou flashado. Agora dá para smoke. Acertou na parede. Olha o pro. Está flashado, pá. Não quero pedir para estar em cima de mim. Ai, tens que ter esta, velho. Foda-se, 10-5. Tem que ser, mano. Já está, né? Dentro é o mais fácil. Eu vou dentro, vou entrar pequeno, quero que se foda. Sem smoke, sem o caralho. Vou entrar na coragem. Este primeiro morre, traz a fraga. Bora. Bora, diga. Só foda. Não paras, não paras, que eu estou contigo. Para, não para. Eu entrei, eu entrei. Já plantei, foda-se. Conecta, se o conecta. Não, estamos... Ele está a olhar para mim com uma pita do caralho. Consigo esconder, consigo esconder. Aí, sozinho já. Já estava um molo. 800 horas, está bem. 800 horas, ok. Está tudo. É, isto é mesmo sem vergonhas na cara. Os dois primeiros dele. Mas sem vergonha mesmo. Ele, tem, ele não tem prémio, ele não tem, não tem coisa, pois não. Não, não prime. Tem prime. Pois, não tem prime é certinho como o destino. Nem os rankings, foda-se. Ainda por cima meteste esta puta deste mapa. Ah, não me fodas o SPK, ah, então. Não me foda o quê? É mentira? Quem vai aonde? Vocês não sabem atacar? Não me foda o quê? Quem vai aonde? Por amor de Deus. Vai, vai! Então já não vou para o site B, que é que se foda? Vou subir. Estão todos tryhards, a sério? Por amor de Deus. Vai ser vento. Eu estou em cima. Tem um baixo. Tem um baixo, já levou dano. Entrou. Grande também, estou a olhar grande. Estou a olhar baixo. Ele dá-me duas balas, mano. Foda-se. Matei baixo. Vai. Matei baixo. Chill, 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 chill. Tem um. É o Edgar, chill. A side. Side, side. Ah, pô, deixa que está no ar. Bomba drop, vou botar. Vou botar. Vou botar B. Eu. Puto, eu acabei de dizer Shio, eu dei a info toda, Shio, e tu vais repetir o que eu disse. E eu não ouço o gajo, epá, isto é muito difícil de perceber. Isto me dá trigger, esta merda está sempre a acontecer, por amor de Deus, pá. Caralho. Vou tentar ganhar já para a frente, anda, anda comigo, oh Black, vê-me tu a mãe do, deles. Vou malar a... A saída da main e vou passar para a frente. Não jogues muito à frente, Braco, agora, que eles vão rushar. Eu estou pequeno. Nade, vão sair, meti nem neles. Está a sair uma capa. Já saiu, já está um off.
saiu, pá. Fica aí tu, fica aí tu. Vou flashar. Então lá, tá lá a bomba, tá lá, velho. Mai, tu flasha, tu flasha disso. Ah, ninguém. E o pop? Tá aqui o outro. WTF, consigo ver através da smoke. É que as bots. Tá perdendo ele. Claro. Ele tá onde, SPK? Aí, aí à esquerda, bicho. Este. Ele atirou antes? Black Magic, é o Black Magic. Foda-se. Ele atirou antes? É tudo à grande, esse filho da puta. Isto é. I can see your shadow, diz ele. Sim, sim. É um shadow. É, ele vê a shadow através das paredes. Não avançaste para o vírus porque ele meteu a pistola na mão para dropar. Quase. Quase não estavas a ver. Saiu um, morreu. Falei. Não, também não. Gajo a vir dentro. Vai embora. Matei baixo. Vou avançar acima, que é que se foda. Pois, Leo, tudo bem? Quem é que falta? Ah, está a mandar a volta. Mas está aqui nas casas de banho ou pode ter passado de escada. Eu estou em cima. Tá. Esse gajo está. Passou deve ter pelo vindo do back alley, ninguém deve não, ter não, eu puxei o back alley. Não, foi pelas escadas, ele não foi. Assim não veio. Pá, a Steam está cheia, mano. Foi escada. Opa, isto é a minha chamada disso, mano. Isto é next level. Agora já tem armas eles. Eu tenho uma puta de uma W, não tenho ainda. Mete mola lá ou ninguém vais pôr. Eu sempre fiz assim, mas. Steam está cheio, só na smartphone. Ei, falhei, posso buscar? Ui, faraça, vais me pôr mola em mim. Não reparei que tinhas falhado. Não é eu. Está aqui um. Está aqui um. Bom, cara aí. Mano, foda-se, não estou a acertar balas. Estão dois, 3B, em cima um já puxou. Ai, morri. Já saíram, já saíram. Morro dois, pode ver. Tá bom, é. tá bom. O que era? Já surgiu, eu aqui achei que está um grande. E um ao pé do connector. Caras, caiu. Pé do connector, Hugo. Podes fazer. Não piques, tranquilo. Acho. Vai, bem. Vês, tem calma, mano. Eu vou tirar a info, mano. Ah, vai-te a foder, mano. 5 para 5 vais tirar a info de quem? Buraco, toma aí. Ah. Já comprei. Dá para a W, roxo, dá-me aí a W. Pega a capa. Yeah, thanks. Ok, deixa eu ver. Vou pelo stop. Ok, Ray. Cuidado com a rachala. Essa do info é muito antiga. É muito antiga, mas já não podes cantar essa para mim. Mas... Ah, vai caralho. Vai, rua, não puxes mais. Mais um. Vamos matar lá, Braco. Até avançado aqui, ficou aí. Fica que eu estou cá. Está lá, está lá na roupa leite da boca. Ei, falhei. Está na elétrica? Não. Está dentro do pop. Estão a rodar. Eles estão a rodar. Estou a ir para o B. Não. Fica a ver a mãe deles. Eu estou a ver. Vê o Bacali, o bicho que eu estou a ver. Foda-se. Bacali. Braco, estás a controlar isso bem? Estou, daqui não passa, relaxa. Se passar é o morro. Passou. Depois morreu. Tiraste-lhe muito, acho eu. Tirei 34. Ou pela CT. Mais. Passou bem. Site. Estou em cima. Saltou. Ah, no site ainda. Tenta-se não consegue. Estou baixado. Está em site ainda? Tá, eu vou subir.
Estão em cima, estão em cima. Em cima, caralho, foda-se. Fiz assim. Pensava que estavas a olhar para cima, velho. No show, mano. Está em baixo, pá. Não sei, fala mesmo. Really? Oh, vais fazer um defuse assim? Pessoal, eu vi o SPK para olhar para cima, mano. Não, podes fazer defuse assim sem dizer nada, é 3x2, pá. Eu tinha uma smoke que estava com... Como é que eu podia olhar para a grande com uma smoke? Dá-me uma drop ao Black. Onde eu estava. Além de quem tinha que fazer defuse era ele que estava dado. Black, oh Black, oh Veríssimo, dá-me drop. Ai, que caralho. Sorry, my bad. Agora mete esta, bora. Estou defendendo mais no site. Vamos fora, vou mandar pop. Smoke aqui. Foda-se. Olha lá, estou a olhar como dele já deu. Vamos olhar em cima, né? Estou a olhar em cima. Não estou direto, mas estou. Estou no bom set, olha para lá. É jala. Saiu meio. Caralho. Outro. Sim, vou recuar, temos vantagem. Dois para cá ali. Dois para cá ali, 1 a 50. Outro. Está outro. Mas está com os dois. Eu só vi dois. Está um arma. Está um à esquerda já. Está nas costas. Te ajudar ou não, viado? Abríssimo, tá uma M4. Vim aqui buscar mais um jolinho. Não me deixes. 2 da matina já, foda-se. Dava para dar. É, eu cheguei a bocado e agora já estou com cedo. LOL. Vou molar o pop. Ok, tá, foda-se. Vou olhar meio, estou a olhar meio. Vou olhar aqui. Oh, o Heavy está clear. Fica à frente, fica à frente. Vai ser B, vai ser B. Olha, vai ser B, mano, vai ser. Entrou baixo. Vira aqui, vai ser B atrás. Acima, acima, acima. Grande outro. Um side e um aqui à frente. Side agora? Botão. Onde? Onde? Vamos sair. Morreu. Morte. Assim, braco. No time da flash, pum, quando ele explode, o gajo aparece, só vejo depois quando voltou. Já tinha explicado isso. Não lembrava, nunca tinha acontecido. Bem, matei. Há outros, passou um para a direita já. É de mola, olha. Ah, puto, estão dois no long. Há um colega. Dois bacá ali. Já avancei, está clear. Estão dois no wall off, um a sur. E aqui um no back ali. Dois. Sou eu na escada, sou eu. Então passa a smoke. Olha lá outro. Olha lá atrás. Não, stop. Não passou. Ah, este gajo está a agitar, bruxo. Bruxo mesmo. Está a 50 de vida a puxar CT. Ele tem a bomba com ele. Até o branco. Está a 50 de vida outro. À tua esquerda. Faltam dois, calma. À esquerda, vem os dois daí. Já vi. Já estão os dois à tua frente, já os viste. 50 de vida. Mola a bomba, mola a bomba. Está a 50 de vida o último, joga tranquilo. É o profissional. Ui! Já sabia. Eu estava de prestes a dizer isso. Eles já estavam a falar, não pude dizer nada. Era óbvio que ele estava a andar pela esquerda. Ele matou da esquerda ou matou de cima do vagão? Como vocês deixaram os
os gajos passaram. Não sei, eu morri para o stop. Não percebo o que é que vocês estavam a fazer, esta hora. Passou, foi que o Chico morreu, meteram smokes por todo lado e passaram. Sim, assim, o backup demorou muito, olha a sair, olha a sair. Olha lá, os gajos meio por mim. Ok, pop. Estou a avançar aqui, viu? Já vi, já vi, já estou a recuar. Já podem ter saído, não. Olha lá um no main, um na main. Bate em C4. Botei main. O quatro está na rampa deles. Vou puxar para o block. Ninguém consegue ver. Puxa smoke, bicho. Não vale a pena, estamos a levantar. Ele tem a bomba, caralho, aqui em cima. Está bem, mas mesmo assim. Estás a arriscar, se tivesse aí um gajo à tua espera, morrias. Está surdo, está menos 40. Pronto, estás a ver. Está no B. Oh, caralho, pá. Vou falar para o boneco. Mas como é que ele está a B, caralho? Se o coisa, o break avançou. Pô, teve lá acampado o tempo, é isso que eu estava a dizer. Ir B, estou a ir B, estou a vê-los aí puxar B. É grande. Tu vê o baixo. Olha pequeno, Chico. Vê pequeno. Eu estou a ver. Tá, podem ir fora, Roxo, que estás a ver. Estou a ir para o ar. Estou a ir para o ar, estou a vê-los. E esse está a olhar para ti, mano. É jogado. O gajo estava a olhar para ele já, se viu? Foda-se! É mesmo. Magia negra mesmo. Se eu me tinha aberto para matar o primeiro, aquele me matava logo. Dá-me drop, ó, Veríssimo. Traz ti. Ai ai. Vou dar um boost àquela Edgar Silva, meu Deus. Já o vou insultar. Nada. Ninguém saiu fora, vamos lá. Vou lá picar à frente. Ah, onde é que está aqui o portão? Mas eu vou comer. Vamos ter a mirar. Ok. Ah, foda-se. Pala. Caralho. Vou picar ali, vou picar ali, não vamos. É grande? Saiu pela smoke, mano. Ele sabe que eu estou a rodar, aproveita. É pá. Muitos chitões mesmo. Olha, dá-me bala pela smoke, ok. Já vale tudo. Tem que ganhar a força toda. Alguém consegue ver a grande para mim? Estou a ver, tranquilo. Está o pequeno a um. Achei. Até pequena. Cima, cima. Bem, matei o trás. Bem, rapaziada. Vai da smoke, é true da smoke. Vai da smoke, é merda. Agora ele percebe. Vou para a pacona da mãe dele. Vou ir stop. Vou malar o pop, puxa para lá. Vais dar ali. Vou smocar a main primeiro. Ai merda. Não, pô, não sou muito cedo. Cresce aqui. Olha que eles vão puxar smoke. Eu estou a ver o main deles, está boa para mim. Olha lá, um tal. Tá um, já saiu um. Tá encostadinho à direita. Morreu? Morreu. Pera, velho. Outros. Vou picar ali, calma. Deixa-me picar. Tenho outro. Ah, subir mesmo. Tenho mais um live. É. Tava aqui um nas escadinhas, no pop. Um pop. Morreu, Ivy? Um pop. Pode subir para cima para o B. Consegues ver o meio que eu vejo do pop? Consigo. Estou a olhar pequeno ainda. Eu estou a olhar ainda acima. Pode ir para o B, que ele pode subir pouco. Um pequeno, desmocou. Vou rodar, tá. C4. Ali dá-me balas, filha da puta, pá. What the fuck? Está a 68, está a 68. 58, desculpa. Está no plano. Está cego. Você não deixou o plano. Yeah. Isso é que eu flashei, para quando eu faço logo. Time drop. Vem cá, eu estou a dedo. Será que nunca precisa? Vamos ganhar esta, pessoal. Não deixa de fazer eles como há bocado, rushar em packs. Eu estava a aquecer porque ainda não joguei CS2, por isso. Também não. Eu também não, acabei de chegar do trabalho. Estão todos em pé de igualdade, então. Além de não ter jogado, eles tiveram bons 5, 6 dias sem jogar. Em Amsterdam. A puxar aqui para o... Puxa o meio, estou faixadíssimo. Pai, tu estás a sério.
Ura, scopo, pop! Pop, pop, sim, pop! Desculpa. Era meu este. Morreu. Mais outro. Mais um, dois, dois ao novo. Três ao novo, três ao novo. Vou flashar para lá. Pronto. Mais break, mais. Mais dois. Não vou morrer de elétrica, caralho. Tomei. Estou a ver o Olof. Não come deles. Vai, não. Sorry, este aqui era meu que saiu na semana. Eu falhei o tiro. Isto é tudo uma... Isto é tudo à grande, velho. Bora lá, ganhar este. Eu não quero gozar já. Temos que meter mais um. Vão começar a dar aí cambalhotas no servidor, a mandar ads para todo lado. Não para, viado! Sorry, chupa. Não para, viado! Não dá hipótese! Muito obrigado. Porra! Nada, main, tirar o resto. Olha, o meu cara da pequena. Bolei. Ó, bora, ele tenta aí fazer o BT. Sou. Bolar a pequena, flash. Estou a ver grande, estou a ver grande. Eu estou aqui, estou no entre o bomb site. Estou a ver grande, estou no bomb site. Aí, estou flashado, estou completamente fechado. Sim, tem mais pouco. Tem lá, caga no grande. Está no BR. Tight site, pessoal. Cai no gajo. Vem? Calma. Alto. Calma. Espera. Vem. Matei dois, não, pela smoke, não estava vendo merda nenhuma, velho. Tenho que carregar ali o móvel, por causa das obras. Está quase tudo pronto, oh caralho. Já estou em mudanças. Está quase a SPK, está quase. É verdade, abríssimo. Depois quando eu fizer bootcamp podes ficar também. É? Já tenho este cantinho onde eu estou, vai ser bootcamp. Olha só para os jogadores. É, sim. Estou a brincar. E levam-me lá sim. Se merda. Outro pop. Se avançaste não tem ninguém, foda-se. Outro pop. Está a puxar o molo, E morremos com a cuidado, garagem. Mano, aí mata-me assim? What the fuck? Esse gajo puxam pela molo. Aí metes-me o molo. LOL. Não vi que eras tu. Braco, não está aí. Braco. O que estás a fazer, mano? Vai por trás deles, não estás a fazer nada, mano. O gajo vai vir aqui, velho. Eu vou matá-la. Está aqui, velho. Está aqui no pop. Está no pop. Ah, está no pop. Boa, Extreme. Abraço para ti, mano. Vês? Mola, Black. Isso, tem mais. Vai lá, abaixa esse smoke. Rápido. Poderes, rápido. Acaba o modo em 3, 2. É só muito tempo. Onde é que vais? Está aí outro. Smoke, Braco, não. Está ali o outro. Relaxa. Está dele agora. Tu só me fodes, Braco. E por cima das minhas costas. Ai, isso só faz merda, relaxa. Eu fiquei possuído, velho, quando eu fiz joguei a mola e era no lugar ali. SPK, eu percebi. Alguém tem drop? Está no chão. Obrigado. Mais uma. Foda-se. Big Live, obrigado pelo sub. Eu virei costas ao chitão, pá. Bora, caralho, mexe, caralho. Shhh. Caralho. Caralho, peixe smolas. Smoke pequena. Smoke pequena. Estás a ver pequena? Estou a ver grande. Ok, estou a ver pequena. Tem um grande. Ai, estou flashado. Também estou. Mano, vai para a cona da tua mãe, mano. Não acerta nenhuma bala, mano. Bala, quantos? Um, onde? Pelo menos um. Pequena. Estou bem grande. Veja grande. Está a costas, está close a ti. Ei, puto, está aí close, costas ti agora. Costas. Estão em baixo, estão em cima e no meio. Em cima e em baixo. Rapaz, isto já é muito engraçado.
Era bem. Lá os dois. Era bem, era bem. Enfim, bora que só enterras. Pai, o vírus que não mata ninguém é o que enterro. É. Por acaso o vírus matou um caralho, realmente, é verdade. Não matas quando interessa. Suicidas-te. Ao menos, olha, ainda deu para ir para cá. 800 horas, global, GG. Cadeias de merda, pá. Nossa senhora. Onde é que eu já venho? Tenho que carregar um móvel. É muito rápido. Ainda nos foi muito bem porque já está de novo. Não percebi também. O que é que eu quis dizer? Mãe, Santíssima Trindade. Século 10. Ah, caralho. Ele vai aonde? Num banco? Que banco que já está de novo? Parece-me. Pô? Tá pode. Vem já. É o bicho, vou te devorar. Crocodile eu sou. Está carregado o móvel. Como é que é? Querem ir a um battle? Quero. Então bora lá um battle. Para terminar a noite, que eu também tenho que ir dormir uma beca, senão... Está fugido, mano! Está tenso o negócio, né? Não, mas é trabalho, não. Quem é que vazou? Ai, como é que se chama essa merda? Battlegrounds, né?
Como é que se chama o jogo? What the fuck? Falhas. Tenho que minimizar. Verdade, não sei se estava aí o rapaz a perguntar se o que era o stretch. Dias, estás aí? Isso eu explico. Olha a minha mulher, lol. É o meu pai, é o meu momento de trabalho de CSGO. Yeah, então é assim. O que é o stretch? O stretch é quando jogas com barras pretas, ou seja, quando metes 4x3, que é o que eu tenho, e aparecem as barras pretas nas laterais. É, o stretch é que é assim, olha isso. Hã? Aparecem as barras pretas, ok? Isso não é stretch. Isso? Ah. Calma, ainda não acabei. Quando jogas a 4x3 fica quadrado, ok? Ah, foi a minha mãe. Era a minha mãe. Estava a dizer. Pronto. Quando estás a jogar 4x3. Quando jogas 4x3, fica um quadrado no teu ecrã. Ou seja, o teu ecrã de 6x9 fica com barras pretas. O que é que acontece? O que é que o pessoal faz? Vai aqui à opção da gráfica e mete o ecrã inteiro. Isso, o que é que acontece? O 4x3 fica esticado. É o stretch. Fica stretch. E nem tenho isso configurado ainda para Battleground. Olha lá. Biblioteca jogos. Ok, a player, yeah. Ok. Agora lá. Nada, mano. Como é que é a palma? Tudo bem? Está ali. Agora vou ter que configurar isto. Qual é que isto é rápido agora? Nice ass. Dá para ser como é que é, Fábio? Boas, Master. Boas, Dynamic. Lá vou fazer agora a nova cena. Player. Pessoal, o ecrã vai ficar preto só por um bocadinho, ok? Quero adicionar captura de jogo. Então, já voltaste? Já. Agora, players, se eu vou. Queres vir? Agora não, vou comer. Ok. Talvez jogo, Max, já vejo. Ok, adicionar. Imagem. Aí, Braca, seu viado! É, tô ganhando ponto aqui para subir para ficar Prime logo dessa merda. Acho bem, acho. Não vai, foda-se. Compra as missões, meu. Foda-se, és um fuinha do caralho. Já estavas a nível 21. Fazes isso tipo muito rápido. Quanto tempo é que tu demoraste, vires? Sei lá, nem me lembro. Mas não foi muito. Sim, me ideia já. Então, virou-se. Calma, caralho, já entrei no jogo agora, estou só a fazer esta merda. Uma coisa muito rápida, isto também já está tudo configurado. Por isso eu gosto deste OBS. Foda-se! Adicionar. Browser Source Alerta. Alerta YouTube. Ok, vou para aqui. Agora adicionar. Acho que não é mais nada. Imagem. Jogas Face It? Jogo. Raro, mas é jogo. Agora vamos jogar mais. Convida ao palhaço. Convida. Estás offline. Tu aqui? Estás offline ainda.
Estás todo fodido, tu. Estou a fazer cash. Então convida tu, pronto, se não estás. Click to play, cancel. Olha, entrei logo num. WTF, espera aí que eu vou conseguir. Para o lobby. Not allow a user. WTF? Estou. Não sei o jogo, peraí. Estou a nível 3, 4. Nunca mais fiquei naquilo. Estou a fazer o que até agora até dá. Connecting. Vê lá agora. Qual é o teu nick? Não sei. The fuck, eu vou desligar o jogo e voltar a ligar. Grave. Vou arrancar. Já se ainda estou off. Agora está a entrar ainda. Espera aí, meu beca. Vê lá agora. Não aparece off. Qual é o teu nick, afinal? Até choras. Tudo junto. Tá. Deves ter alguma coisa aí para não aparecer a malta. Deves ter cá em baixo a dizer bloco qualquer coisa, mas pronto. Não vá, siga. Isto vai dar merda, já não pego nisto jogar, boia, velho. Coisa do teu carreiro. Onde? Não, mas eu sou bem da Campinho, pô. Isto jogo é tático? Aviso já que eu sou bem da Campinho, não gosto de andar aí a correr de... feito meio mundo. Isto é Gauzeu, este jogo é tático. E não sei não, estou seriamente a comprar o Arma 3 por causa dos bots. Seis bof e o caralho está brutal. Só ter ser traficante de droga. Já viste a SPK? SPK? Está aí o pão. I'm a snake. You're a snake? Shut the fuck up. Bitches. Welcome, bitches. Why so hostile? Piece of shit. Because I want to eat your mother, motherfucker. Motherfucker, piece of shit, I'm gonna kill you all. Wait for me in this game, piece of shit. I'm gonna win this game alone. I'm gonna kill you all, piece of shit. Eu não tenho que gastar aquilo, me dá caralho, bora. Olha que lindo. Ih, está aí o microfone todo fodido, mano. Queres ir para aqui? Está aqui em da mão, meu. Queres ir para aqui? Olha para cima? Bora, bora, salta. Para a bilha? Para Noroeste? Olha onde está marcado, caralho. Onde está marcado? Estás a ver? Eu vou atrás de ti, se foda. Ora, vens aqui para estas casas azuis. Pedras, uma pé da estrada. Estamos aqui sozinhos, parece. Não vejo ninguém. Uns gajos à frente, uns gajos atrás, mas lá perto da loja. Vê se isto topar.
foda-se. Um gajo de carro, mano. Que é isto? Está um gajo de carro a ir embora, mano. É normal. Então vira para aqui. Também vi. Só o pistão do cara. A do Vector, foda-se, ou dá-me quando é que vem. Se apanhar dava um jeito. Eu tenho uma MP só. É isso, eu tenho uma pistola. Ah, eu tenho. Faz ajuda ali, não é? O jogo tarde a melhor, é a impressão minha. É? Acho que tarde dá melhor. Acho que sim, eu mesmo que eu tive problemas a rodar este jogo. Eu também não, né? Tem mais problemas a jogar um H1Z1 que este jogo. E não apanhar arma nenhuma, mano. Que degredo, mano. Ali já estão gajos, já não vou para ali. Ali há pouco estavam gajos. Está com a pressão fechada. Ah, vou arriscar que se foda. Peraí, peraí. Estás onde? Perto das casas está tudo fechado, eu acho que não vai nem até vindo cá. Se não tem nada, mano. Só merda, então se fosse eu. Só merda, mano, tenho só uma pistola. Não é bonito o que está a passar hoje. É que é isto, mano. Tenho um azar no loot, o Oliveira tem uma sorte do caralho. O Oliveira me vai dar loot, mano. Apanha tudo e mais alguma coisa, mano. Eu nunca apanho nada. Não digo que não tenho nada. Foda-se. Estás onde? Na nossa casa? Tá puta, mano. Um azar no loot, mano. Nada, mano. Só pistolas também, foda-se. Só pistolas, mano. Que é isto, mano? Já vi 45 carros, mano. Põe as táticas do caralho. Mas a arma que é boa. É que é uma pizza. Faz onde? Faz onde? Estou aqui a andar à volta, a procurar, mas não tenho nada, mano. Anda aqui. Tu vês estes? Isso nem é, mano. Pera. Olha, capacete nível 2. Já estiveste aqui? Isso. Cura de armas, não é? E o colete nível 2? Nada? Isso eu tenho, isso eu tenho. Já vês as casas todas aqui? É, mano, já me bati isso tudo, mano, nem uma arma, mano. Só aí não há nada. Mas não há nada. Estamos fodidos. É que estou sempre a escutar por isso. E agora eles estão ali à frente, é santinho. Eu vi eles a caírem. Tens de limpar. Ah, vais tu, tens uma coisa, limpas tu os gajos. Isso é preciso azar, caralho. 40 casas que eu vi, mano. E não que gajo, mano. Faz o quê? Isto está fechado. Estranho. Mas e aqui 3 gajos a cair, mano? Olha, fiz aqui uma shot. Tá a dormir em stream, o Ruben. Tá a dormir em stream? É. E os Orlaca, então vais ter que ver o clipe que eu acabei de fazer. Muito bom.
que acabou de acontecer foi genial. Opa, este gajo adormeceu-me, meu! Já. Yeah. Está aqui em cima a arma, anda cá. Anda cá uma sniper aqui. Mas ela não acorda. Sniper. Um sniper aqui. SKPS. Boa. Dá lá o link por Steam. Onde é que está? Está aí no chão aí, caralho. Olha lá aqui. Olha lá aí, entras ti. Olha aí essa, isso é uma sniper. Bem que lhe ligo, mas ele não acorda. Dá meio link pela Steam. Vai, vai. Já mandaste. O link. O link do quê? O link da stream dele, caralho, pela Steam. Olha aí esse clipe. Qual stream? Do Rubenix? Sim. Mano, é Rubenix com o 3? Mano, eu estou... Estás o quê? Não podes escrever? Anda lá, estou a jogar, caralho, vá. Estás in-game? Sim. Yeah. E aí, MTS? MTS, eu digo Steam e ele mete MTS, foda-se que é burro como ao caralho. Há cães na Steam. Você está a ver o mapa? Estamos muito a mal, mano. Ainda falta tanto tempo, caralho, foda-se. Farma, mas é, caralho, cala-te. Já mandaste? Já. Existe, mano. Estamos com o pior azar do mundo. Tens um date. Primeiro, bom. Sério? Trabalho. Segundo, não transpires. Mostra alguns fogos. Ah, mas não está na câmara. Ele não está na câmara. Não. Mas tipo ali, ouvir. Já está com 640 viewers. Adormeceu mesmo? What the fuck? No barco. Um carro vir para aqui. Mano. Atrás de nós. Vai parar. Ah, é que dá mesmo para ouvi-lo a ressonar agora que aumentei o volume. Oh, Diogo, está mesmo a dormir, velho. E eu? Não fiz nada, meu. Ainda dizem que o vinho não fode. Há portas abertas aqui, mano. Vírus, encontrei a mina. Então. Se quiseres balas para a tua, está aqui, bicho. Está aqui balas para a tua, bicho. Ok. Então, ele está a arsenar, o pessoal está a arsenar baixo, caralho. Vamos ir embora, ou ver isso. Aqui nisso hoje 9 minutos para ti, pá. Não, caga nisso, já tem 120, já chega. Já chega. Vambora. O que é que se foi? Opa, lindo, mano. Ele estava bêbado? Não, que ideia. Opa, que linda, adormeci em pleno stream. Estamos a atravessar a ponte, basta seguirmos aqui a, olha o barco a ali. Costa, pá. Seguimos a costa, ouvires? Então vá. Olha, olha, olha. Ah, fui, caralho. Nem sei de onde. Nem sei de onde. Está a deixar nada este jogo. Olha, dá-me a mexa. Tudo planeado, deixou o som do homem a ressonar no televisor. Foi para a casa de banho com a revista dar uma real. Tá aí, filho, mas não mexe, por favor. Eu tô para a tcheca. Espera aí, deixa-me dar multa. Faz a outra. Faz a multa, só. Com a Diana, com o de mil... Faz a outra. Ah, eu só matei um. Só consegui matar um. Abraço, a casa. Estás a entrar no jogo, ouvis? Então, já morreste. Ah, matei um. Fala para ele que ele é um viado. Olha, sabes o que é que está a passar? O Rubén está a dormir na stream. Está a ressonar, mano. Está a ressonar na stream, já, mano. Eu estou ligado.
careca do caralho. Liga aí ao careca, vê se ele acorda, já. Parece uma tartaruga a dormir, meu. Liga aí para o telefone do gajo para ver se ele acorda. Peraí, peraí. Juro, mano, juro que está, mano. Está com 700 pessoas, 700 pessoas a ouvi-lo a ressonar. Está demais. O pessoal está a dar donations do euro, a trollar e o caralho, é que já viu. Lupi, boa, mano, está a dormir e a receber donations, que é a parte mais engraçada. Foda-se. Está muito bom. Ai, caralho. Liga lá o gajo, a ver se ele acorda. Vai lá, vai. Anda cá, finalmente fiz VIAWARS. Oh, estás na boa. Isso por aí não deves ter stress. Por aí não deves ter stress. Ele ressona que nem um animal, velho. Está a ressonar que nem um maluco, mano. Está bêbado. Não sei. Oh, veríssimo. Está com o H1 aberto. Não sei o que é que ele estava a fazer. Veríssimo, olha aqui. Estaram a mandar na stream dos ordens, que eu estava a ver um bocadinho e olha. Não dá, velho. Tem que dar. Eu e mais 700 pessoas. Está a banda de gente aqui. Não consigo. Agora enquanto... Ah, não te encontro na Steam, estás off? Ligas aí ao gajo, para quê? Ver se o gajo acorda. Não vais jogar mais? Não, é só meter para jogar. Mad play. Dá meti. Ei, ó filho, estás-me a arrebentar toda. Olha aí, que é isso? Que é isto, caralho? É o toque do gajo? Vai acordar. Harry Potter e o caralho. Que é isto? Ai, caralho, ele não acorda, mano. Ele está mesmo ferrado, mano. Tá bem. Opa, lindo, mano. Meteram trans do TS e o caralho. Opa, lindo, mano. Roncando, já estão zucas e tudo. Aí já meteram a galera TV. Oh, para aqui, oh, veríssimo, para a base elétrica. O que fizeres? Ele não vai acordar. Oi? Bora. Para a elétrica, para. É só planares, sempre em frente. Sei que nós olhamos para a frente e vamos. Não abres o paraquedas, hein? Para onde? Para andar para onde? Para ali, cara, está marcado no mapa, olha para a consola. Para a bússola. Para a bússola. Não é vida, vou lá chegar.
Olha, fica... Ia, caralho. Claro, alguma vez nós chegávamos de onde nós caímos. Estás onde? Tem que cair aqui fora para não ir para a cidade, como é o... Porra já. Não caias nessa cidade aí, nessa carteira. Pois, não me digas. Isso é eu, por isso é que eu caí atrás. E já tinha um buggy aqui ao meu lado. Para me ir embora. Vocês vêm ter comigo, que eu estou aqui nestas casas. Ui, que aqui um gajo ao meu lado, vai andar. Pega no buggy e vai-te embora. Mata lá para a balada, vou matar lá para a balada. Ó, oh, Braco, estás aí? Estou. O Rubénix está a dormir? Na stream? Não tens estado a perceber? Situação? O gajo fugiu, o gajo fugiu. Eu ouvi vocês a falar. Estás a jogar. O gajo está bêbado, não é? Está a dormir e está a receber donations. Ele fugiu com o buggy. A dormir e a ganhar dinheiro, sim senhor. Quem é que é de valor? Quem é que é, caralho? Já fugiu com o meu buggy, não tenho nada e estou a metade da vida. Então. Acho que fugiu com o buggy. Estás a metade da vida. Eu ia matar. Andamos ao murro um ao outro. Pegavas no caralho do buggy. Estás mesmo a dormir tu, caralho. Tentei matar lá para logo, não matei ninguém. Já está aqui um gajo à minha frente com tudo. Carregado em cima ao máximo. Não consegues ficar salvado, não é? Estás bem de longe, mano. O meu azar é que eu estou... É que eu estou com muito pouca vida, senão eu matava este gajo. Sério, mano? Também te digo uma coisa. Onde eu vim, foda-se, não há nada. Olha, vemos a 6. Pus o inconsciente. Estou amigo dele. Quantas dicas dar-me? Espera aí. Estou amigo dele, pá. Já matei o gajo, falta o outro. E caralho? Matei os dois já. Nice. Tinhas arma, caralho. Apanhei. Mesmo antes de matar, apanhei. Ah, não deixar já, tu tens armas. Tá a ver o gajo a dormir ainda? Já, tá a ressonar. Olha aí a moca que ele tava. Estava a meter aí no seu clipe. E nunca mais voltou o nome do clipe. Morres agora. Eu estou aqui, mano. Estou a lutear ainda. Falta um, pá. Ainda estava aqui um gajo com um casaco e o caraças, por isso falta um. Quando eu digo um. Quando eu digo um, digo equipa de um, está a ver? Uhum. Falta uma equipa ainda. Tem aqui um bug a pé de mim. Eu vou buscar. Temos de andar juntos. Calma, vou-te buscar, cara. Calma, que eu vou limpar dois Açores. Falta um. Oh.
vai um gajo também com um casaco de caraças. E depois os combatei nenhum tinha casaco. Tens a procura deles? Os gajos que faltam. Já viste isto tudo? Hã? Já viste os armazéns todos? Já, segui, matei. O armazém a seguir foi onde os matei. Tem os dois aqui neste armazém. Vês que haver loot, pode criar alguma coisa para ti, não? Precisas nada para ti? Não, não. Calma aqui a entrar, pá. Já estão para aqui. Ninguém deu luta aqui, a verdade é essa. Vou andar logo aqui à chapada. Um gajo aqui saltar por cima. Olha aqui. Ia estar cheio de luta, mano. Não. Acabei de apanhar. Pegaduras e o cara, olha. Passo de bicho. Oh, mira, não precisas? Não, já tenho. Não, já tenho. Aqui uma mira laser, não sei se gostas. Já tenho 2x e o caralho, eu puxei. Olha, uma secar. Então, filho. Tá mal. Bora! Vamos ir, vamos ir. Vamos lá em cima. Ou vamos lá em cima? Não, mano, mas o gajo está a vir, né? Foda-se, está o gajo vir com caralho. Estás de carro? É olha. Olha, antibióticos. Isto aqui é uma zona cheia de luto. Então é sempre aqui o da gajo. Já só estava aqui uma equipa que conseguiu. Olha, mais um relé de nível 2. Achou que é nível 2? É. É o outro, cara. É o outro. Com a pulga atrás da orelha. Aquele gajo de casaco não era nenhum dos que eu matei. Mas pronto, se afoga. Mas estou a conduzir? Não, pode ir. Bem. Só quem foi a este armazém? Olha aqui antibióticos. M4, ai, eu quero M4, velho. Costuma dizer, se queres apanha. Melhor que esta merda. Está ali mais balas, preciso apanhar essas balas. Foda-se.
Não tenho mesmo prática a andar com isto. Aí, o gajo vem aí. Bora, bora, bora. Ah, pois. Se foda as bolas. Vem aí. Já vamos estar com ele. Não. Uma cara que era, tens ali vida energética? Vi uma ligadura. Puxa o nível 2 aqui? Eu já tenho, então. Mira laser. Não interessa. Puxa as portas. Fechaste as portas todas da casa? Acho que todas não. Capacete level 3. Nice. É chorão. Acho que essa casa tem 2 andares. Puta, se a minha AR está carregada ao máximo, tem os detachments todos já, mano. Não tenho coisa, tenho ansiedade. Okay. Qual? Tem compensador? Nice, nice. Compensador, punho dianteiro, carregador quick draw, 2x. Não gosto. Tanta merda. Agora olha, agora é esperar. Estás mesmo no centro da bola? Fiz um quick draw aqui para a minha. Para a minha bizarralha da SMG. Volta.
Estás mesmo no centro da bola. Carro deste lado. À minha frente. Não dispares, não, vem para aqui. Nem eles. Calma. Caralho. Não disparei nada, são eles, pá. Eles viram-te? Não. Mandaram granadas? É, yeah, uma fragmentação, deviam estar a separar uma coisa. Suspeitar, desculpa. Só podem subir para onde? Por aqui. Onde estou a olhar? Tu ir para a NN, tipo, o NN mesmo, tipo, a andar tipo, aos plinks. Ah! Tu és cheater, digo-te já. Ah. Hum? Devíamos ter ficado nesta. Mete uma neita assim, mano. Foda-se, estou farto de andar assim, mano. Aí o mapa. Aí, estamos fodidos. Por uma. Eu estou a ver o carro deles. Estou na área boa, nós estamos fora. Ou não? Nem eles estão bons, nem eles estão bem, digo já. Subir por aqui, para estas escadas, não é? Também podes subir por aqui. Também podem subir por aí? Não, tu é que podes subir por aqui. Vou morrer para cá. Olha, os gajos estão a morrer fora da área. Olha a porta. Nenhuma das casas. Dá-me tranquilo. Eles tinham de fazer barulho para subir aqui. Nenhuma das casas. Nenhuma das casas temos bem. Não. Nós vamos estar a correr contra. Com sorte a seguir fecha para o nosso lado. Se avançarmos um bocadinho. Mas vamos ter estes dois gajos para problemas. Estes dois gajos vão-nos dar problemas. Faço este jogo e depois tenho que ir para a cama, foda-se. Ok. Outro carro. Ah, é o avião, isto é avião. Estou aqui perto. Estão perto? Estão. Vi passos. Ah, se andar desta porta vou esculachar esta merda. Ah, também ouvi. Agora fui eu. Oi? Fui eu. Não, mano, estás a chamar os gajos para aqui, eu vi. Deixa eu ver, está a fechar rápido. Vamos passar. É, quando quiseres. Vou arriscar, o que é que se for você por aqui? Espera. Estão aqui, mano, isto é mais que certo. Estão lá na nossa casa à direita, parece-me. Entra no bug e vamos agora. Vai, entra. Ah, hahahaha.
guarda um bocadinho agora. Não, ah, está a acabar. Vem, vem aqui depois para ver onde é que vai bater. Então onde tu queres, é mesmo onde tu puderes, estou azul. E esta casa está minada, pior é. Ui. Para sair? É para entrar? Como é que as coisas? Bora. Bora, entra. 3, 2, 1. Tenho shot, mano. Clear. Olha, que chiu. Fecha. Tudo fecha tudo. Ai, esta porta. Acho que era com. Vê esta porta aqui de lado, pá. Eu vi até essas assim. Para mim, tanto faz, mano. Esta janela está perigosíssima. Essa janela não está aqui a fazer nada, foda-se. Não é? Está fodida essa janela. Mas mesmo no centro. Estamos bem. Esta vai ser das últimas zonas a fechar. Este. Caralho, ainda já guardei só a dormir, caralho. Mas acho que abusámos. Ai, meu Deus. Nunca vi isto em nenhuma stream. Estamos no meio, bicho. Eu disse-te? Eles matem-se. Afora de jogo. Toma! Cara, só um tiro. Pumba. Essa cara vai dar problemas, mano. Essa cara vai ser fodida. Garanta-te que não vem. Ai, estás bem. Escolho bem as zonas, eu, caralho. Yeah.
Olha, pode vir antes. Vai tentar apertar que devemos ter aqui companhia, ainda falta um 13. Não que agora vai sair da casa, de certeza. Diz? Isto agora a zona vai sair da casa. Qual a nossa casa? Vai sair daqui. Ah é? Eu vou meter a shot na mão. Logo esta. Olha, não estão uns com os outros já. Não, acho que a nossa casa ainda fica agora nesta área. Mas acho que sim, estamos mesmo no meio, mano. Vejamos. E vem eles. Até choro. Olha. Passa à esquerda já um. É. Smokes e o caralho. Cuidado que a porta. Qual é a porta? Passar. É esta a porta. Yeah. Não, este é o quarto, né? Não, aqui essa é a quarta, esta é a entrada. Tens uma entrada de lado. Que é à minha esquerda e à direita, né? Vê a tua direita que eu vejo, vê a tua esquerda. Eu vejo a esquerda, pois. Olha. Calma, calma, calma. Não, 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 não. Vê a esquerda, vê a tua esquerda. Sim, tranquilo. É para não morrer. Ent- se, entra- se entrar, leva a cartuchada, isso garanto a ti. Mas se não dá, Zé, vi. Não. Olha, estão aqui close já. Close, mano. Vem todos para aqui. Matem-se, cara. Não. Arrondas. 10. É só esperar. Vem a mim, vem! Aí agora é que é fudido. Close! Gostar de mim, puto! Agora é que vamos ficar fudidos, que ele agora vai ser no mato. Calma, bota. Relaxa, relaxa. Seis. Faltam três equipas. Yeah. O gás aqui a chegar nas nossas costas. Já dá para ver o gás. Meter, sabes o quê? Analgésico? Analgésico. Uma bebida. Ai! E agora? Xuxu, xuxu, xuxu! Close! Este barulho foi. Oi? Passaram ao lado da casa. Entrou. Abriu a porta. Abriu só. Mato, mato. Inconsciente. Também a mim, deu um headshot logo. Ai, foste lá. Tens na bise. Tens muita bise. Nada, rei, na boa. Pô, se eu pus um down, mano, era só esperares um bocadinho que eu tinha dado a save ao outro, ou o outro morria. Olha nisso. Ah, então está na hora, estou todo fedido, mano. Estou todo fedido. Tenho que ir dormir uma beca. Amanhã mais. User joined your channel. Quem é que andei? Eu. Mano, eu sei, mano. Mano, está calado, velho. Eu dei-lhe 6 paus. Eu dei-lhe 6 paus, mano. Ai, mano, ele deve estar todo perdido, mano. Ele deve ter bebido tanto. Ele deu-me 2 garrafas, mano. Foda-se, 2 garrafas e quina assim. Mano, não sei, mas era tudo shot, mano. Foda-se, Tel. Ah, mesmo assim, foda-se. Para de beber e não estou a dormir, meu. Foda-se. Estou a jantar todo fodido. Fui a Algés, um jantar de anos. Mamei cerveja, vinho branco, whisky, como o caralho. E este menos adormece-me. Também é diferente, mano.